E aí, galera? Tô com o Vieteiro e com a Roberta. É, vamos ter um papo aí? Basicamente é isso. Não tem muito segredo, eu acho, né? Uma conversa de comadre. <laughs> <laughs> um papo de bar, vai, melhor. Deixa eu ver como é que estamos aqui. Ah, você, você é parente daquela Amanda Klein, não? Ai, não. Todo não, mundo, todo pergunta mundo pergunta só é, pra você. Pergunta saber. ou da Amanda ou do, do cara do Danilo lá, o... Como que ele chama, Pupi? O guitarrista do Danilo? Klein? O Klein? É... O nome dele do, é. Da banda Marcos do rock. Cla Marcos Klein. Ah, Marcos. Marcos Klein, é. É? O Klein é um nome é... muito comum, né? Sobrenome é, é muito comum. É igual Zé da Silva lá na. É, Alemanha. na Alemanha. Né? Ah, entendi. Na entendi. Europa é Silva, é. sou. Entendi, entendi. É. entendi mais, Bem é. comum. Quer dizer, pequeno. Klein é pequeno. Aí nas, a, a gente foi pra lá agora, na, nas vitrines, tinha assim. Nanã na, Klein, é alguma coisa pequena, Entendi. assim, nas comidas, sabe? Pode crer, mas. Um pequeno é, bolinho é. De, de. É, bolo, bolo pequeno. <laughs> mas você <laughs> klein. usa uma pronúncia muito ruim: Klein. É Klein! Klein? É... Klein, não faz isso, <laughs> lá, já tá ao vivo? Já, já tá ao Você vivo. Que... Gente! Ah, mais não, não Ah, Para! Mas já! <laughs> Queimar <laughs> na largada! Pelo ah, amor de já Deus! Vai tomar uma cancelada! <laughs> <nos> cancelado pro <laughs> Mistão! Um com meu sobrenome ainda! Me assusta <laughs> Ai, ah, okay. o mundo tá, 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 tá ao vivo, mesmo Tá ao vivo, tá você ao vivo. é doido? Vai que você cancelado porque eu imitei uma parada. <risos> <risos> não falei nada, pô. Ai, meu Deus. É, não, é pode foda. rir também. Hã? Bom, não não pode rindo, nem tá mais ruana. imitar um alemão? Não pode. Não pode nem imitar o Um alemão com raiva você não pode falar. Não pode fazer. <laughs> Ai, meu Deus. É foda, esse mundo é tá foda. chato, não, né? Não, gente, não pode fazer tá. nada, não pode falar nada. Que é tudo é motivo de você. Ah, ah ele fez o um negócio assim. Será que ele é a pior pessoa no mundo é, existente? Ele é. Ele caçando, é. né? Sim, o pessoal eles fica distribuir. de patrulha acesa igual o Chapolin Colorado. Mas isso é só com pessoas captar. públicas, na, hum. na, na, na vida normal, na vida é do normal mesmo jeito, você pode viu? falar qualquer coisa que você quiser. Não é? Que não ninguém não. vai ninguém Deus vai seja. encher o saco. Não vai não encher não. o saco na sua frente. Não, ele não, não. não mas vai dar repercussão. Dá a repercussão. Os caras ficam... Nossa, você viu o que ele falou? Sim. Não sei o quê, não sei o quê. tudo <laughs> não por é das igual das co... uma pessoa pública. Não, é, não, pra... é diferente, mas é, maior, é tão nocivo né? quanto. Imagina se, assim, porra, você faz uma piada, aí você tá numa grande empresa, e aí todos os funcionários começam a falar Ixi, esse cara é esse cara é E aí você é demitido. Os caras nem falam porque você foi demitido. ninguém nem sabe. Que, na verdade, foi por causa de sussurro, de... de, de é... Fofoca. Pode acontecer, eu acho. Deve acontecer. e É, mas te, que, que nem aquela... Teve uma empregada que veio trabalhar pra gente. Foi muito interessante. Aí ela era mais ou menos, né? Ela trabalhou dois dias, aí no terceiro dia eu perguntei por que que você. Por, por que que... Por que que te mandaram embora? Né? Ou melhor, por que, que você saiu do último trampo? Ela falou assim: Ah, porque eu processei o meu patrão. né <laughs> Aí eu falei: Cara, eu essa mulher trabalhando aqui. Essa é. mulher, vai, ela é. quer grana. Mas ela, e se ela o patrão fez grana. uma cozice mesmo? Okay? E se o patrão fez alguma cozice com ela? Não, eu, eu não sei, mas normalmente, quando você trabalha numa. Numa empresa, quando você vai trabalhar para alguém, você combina, você combina antes as coisas, né? E ela, a pessoa aceita trabalhar por um valor X aí depois vem, vem ah. botar no pau. Mas era por isso que ela processou? Não, eu não sei, eu nem perguntei. E se o cara, sei lá, bateu nela e ela processou? Pô? <laughs> ela teria falado, o cara me bateu. Lógico que ela ia falar. É não verdade. foi? Não, é mas não era isso. Botou, não lembro botou motivo. no pau. É. Não lembro. Era... porque o que, que acontece você se você Acho que era hora extra. qualquer é, pessoa que processar o patrão ela ganha ela vai ganhar sempre é se... a justiça aqui trabalhista é assim o funcionário que processa o patrão ele sempre vai ganhar e muita quando não é para ele ganhar o juiz chega e fala assim ah então vamos fazer um acordo você paga 500 reais pra essa pessoa e pra não ter mais dor de cabeça. Aí pra você não ir até o até o... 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 o fórum, você aceita e paga os 500 pau. As... 500 é assim reais que acontece. Também, mas às vezes é mais, né? Às vezes é um pouquinho mais. <laughs> mas... mas o que eu quero dizer é que encheu o saco. Alguém te, te processou, você vai ter que... Vai gastar uma grana. Você vai, vai ter que se mexer. Isso é basicamente é coloca as, as empresas como refém dos funcionários. Isso. E os caras trabalham mal muitas vezes. Todo funcionário é bom? É raro. Ele provavelmente é bom. Ele tá, tá aí até hoje. Ele é bom. bom funcionário. Ele é bom. Agora, você nunca teve experiência com um funcionário ruim? Olha lá no flow tinha um funcionário que às vezes vacilava, mas a gente dava um puxão de orelha e eles voltavam a trabalhar Nossa, direitinho. A gente acha o pessoal do flow muito competente, né? Muito legal, Nossa, todo mundo Nossa, lá, lá, o lá no... parece que oh, oh, funciona. Sim, sim. A parte de cima do microfone deixa ela virada para sua boca, senão não Assim? É... Alô, alô, som? É. Boa, boa. Foi? Foi, foi. Eu, teve um, teve um funcionário no flow que trabalhava pra gente lá que que fez sacanagem com a gente. Teve um, mas Deu dor peço... de cabeça? Ah. Deu dor de cabeça, não quero falar muito sobre, mas a maioria das pessoas lá trabalhavam bem, tipo, para função, eles trabalhavam direitinho. Eu, eu acho, tipo, tem toda, toda empresa tem problema, eu acho, né? Não existe funcionário perfeito também, né? São seres humanos, né? Já vai contar aquela história? Não, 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 não deixa essa história. Não, não tem depois, como não Depois eu conto essa história. Deixa, deixa. Ai, ai, ai. Deixa mas não. <laughs> do nada Matthias a gente não tem muita sorte você com... é. já se fudeu muito então cara não... eu, eu tenho tenho impressão que ninguém quer trabalhar todo mundo só quer ganhar ninguém mas quer, quer trabalhar quem quer que é ficar trabalhando não eu sei eu sei mas quando você combina antes a pessoa tem que trabalhar né ela tem que estar disposta a fazer ela falou as... oh, vou trabalhar Vou fazer isso que você pediu. E não faz, você fica na mão. Sim, sim. Entendeu? É. É uma é... porcaria. Eu, eu tive sorte com isso na, na minha vida. As pessoas que trabalham muito comigo... Você teve. Eu, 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 eu sei que você teve. Você, eu, perce, eu percebi, mas como você disse, você teve sorte. Normalmente, contrata. O maior problema das empresas é gente para trabalhar. É sempre mão de obra ruim... Funcionário vagabundo. É... Mas é que é muito. Eu acho que normalmente as pessoas pagam muito pouco para as outras. E aí elas... Não é esse o problema. Eu já Será tentei pagar bastante. E eu já isolo. tentei Nossa, pagar para caralho. Pagar para caralho eu já tentei. <laughs> e o que, que aconteceu? É. Quem se fudeu? Eu que gastei mais para um idiota <laughs> vir trabalhar. É, não dá duro. É, bom, você tá azarado aí nessa porra, mano. Tem algumas empresas, tipo, as empresas de alto nível, elas têm que ter bons funcionários, porque elas competem... O que, que é empresa de alto nível? Empresas no mercado muito competitivo. Empresas onde o mercado é muito competitivo e você precisa uh, deixar que sua empresa funcione lisinha para você conseguir ter uma margem a mais na competição contra o, contra o teu oponente lá no mercado. Essas empresas, elas têm que ter funcionários que trabalham direito, porque senão elas perdem o jogo do mercado, né? É claro que tem muita empresa que é monopólio, né? tipo, a maior, as maiores monopólios são os estatais, e é óbvio que numa empresa estatal você não tem incentivo de, de nada lá, porque você não está competindo com ninguém. O seu papai-estado vai sempre bancar suas contas. Mas nas, nas empresas, sei lá... Cara, eu tenho certeza que desde uma pastelaria... O cara tem uma pastelaria na feira e um banco, os dois vão ter problema... Grave com funcionário, eu tenho certeza. Só que o banco, como ele ganha muito dinheiro, ele pode ter um funcionário que trabalha mal. Entendeu? Num, num, num banco, por exemplo, uma agência bancária, é bem, eu sono, eu posso, né? por exemplo, é, a, a, tu trabalha mal. Sim. Tava tra bancário trabalha mal. Só que ganha-se tanto dinheiro lá que ele pode trabalhar mal. Vai acabar funcionando. Sim. Né? A, e Agora, o pa, um cara que tem tá uma pastelaria na feira, que é um negócio pequeno, se ele tem um, um funcionário muito ruim, ele vai ter problemas muito mais graves, porque a margem dele é menor. E ele tem, e tem corrupção em todo lugar, tanto nas grandes corporações, quanto no nesse pasteleiro. Cara que rouba refrigerante... É, isso tem no mundo todo. Vai né? pagar, ele pega... Pega mais dinheiro, não vai. O cara, tem, o cara vai abrir a, pastela, a, a pastelaria na feira lá às 7 horas da manhã, aí o funcionário não vai. O fritador não vai. Já fudeu, já ferrou o, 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 o dia de trabalho. Não, que cara. existem ma maus funcionários, existem, mas você acha que é a maioria mesmo? Cara, eu tenho certeza que é 98% de todo mundo que trabalha. É, é tudo vagabundo e trabalha mal. E só quer indenização, só quer sugar o dinheiro do patrão. 2% trabalha bem. Portanto, é, agradeça que você tem um cara bom. O que eu tenho de inveja, o que eu tenho de inveja de você ter um cara trampando direitinho aqui. Você não falou nada para ele, ligou a live... Deixou os microfones funcionando. Ai, mas, porra, ele faz isso. Todo dia, tenho... ele não, não consegue fazer o um mínimo, ele realmente vai ter que trabalhar aqui. Teve... Eu já tive ele cara já que ficou três meses fazendo isso. E, e continuou débil mental. Mas, e não conseguia ligar a live. Mas a minha então, porra. Minha por quê? Porque se o cara por tá quê? três meses, você não comeu o rabo dele por não conseguir fazer o barco. Comia todo dia. Comia o rabo oh, dele todo dia. Opa! Gritava. Gritava e ele não aprendia nada. Eu, aí eu não sei se é, é karma. É karma? Eu não sei se é um karma isso. Essa energia negativa. É, que eu não, não consigo arrumar. Eu tenho gente que trabalha bem para mim em outras áreas, tá? Hum. Em áreas de. de em, ou, em outras áreas que então, eu, você tem que bons eu trabalho Eu tenho. Mas para trabalhar com internet e imagens, eu só arrumo filha das polícias, não vou falar. É que. Não, eu entendo, eu entendo. Tem muita gente ruim. Mas eu. É, pô, você vai na farmácia, você não é bem atendido na farmácia? Nem sempre. A maior maioria das vezes você é, pô. Nem, nem eu, quando sempre. Quando vou vou na farmácia aqui perto, sou bem atendido pra caralho. E olha que eu sou o nazista que tô no <laughs> meu dele. Nem sempre, nem sempre. Hum. O, o, a turma tra é, trata a gente bem. Mas, por exemplo. Esse negócio da, da farmácia aí. É um, é um atendimento difícil, o de farmácia. O, você não pode colocar alguém muito retardado mental para trabalhar na farmácia. Tem que saber os remédios, né? Tem que saber um pouquinho de, da língua portuguesa, né? O nome do remédio é difícil. Então, você encontrar o remédio correto é, não é fácil. Que... Muitas vezes você confunde. O, os remédios tem tem nomes diferentes como é que é o nome daquele remédio lá ah, que é, eu fui dá com não, não posso agora. falar fui comprar um remédio e não tinha o remédio falaram que o remédio era um não, antidepressivo não. aí eu cheguei para o Roberto é, e falei assim você tá tomando antidepressivo <laughs> ele me falou e não era era uma, é uma vitamina, vitamina. Caralho. É, não venderam pra ele porque precisava de receita. Mas a vitamina precisava de receita? Não. Ou eles estavam só viajando? Não, lá? era um Viajaram. analfabeto Viajaram. que me atendeu. Entendi, entendi. Se você é analfabeto, <laughs> não trabalhe numa farmácia. Pra trabalhar é, na farmácia, dica, você tem que ter feito até a quarta série. Se você não conseguiu ir pra quinta série, não trabalhe na farmácia. Tá? Não não, a farmácia é foda. Você dá um remédio errado pra pessoa, ela morre, né? Pode acontecer, né? Pode, lógico que pode. E você vai atender um velhinho, uma veinha, que é meio tonta, ela não. Você dá qualquer coisa pra ela, ela, ela vai tomar e... e vai se ferrar. Então as farmácias têm bons funcionários, normalmente? podem não, ter Não, claro que não. É raro ter bons funcionários. Eu não sei, eu não fui. Eu, tipo, eu normalmente quando eu vou comprar coisa eu não sou. Você tem sorte, você é muito sortudo. vida inteira sortudo. eu tive sorte, então. Ligo, é você é muito sortudo e não percebe, mano. Aqui. Pode, oh, crer. Ó, oh, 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 o bolo que você ganhou hoje aqui. É um bolo é um... de blueberries. Sorte. <laughs> eu não posso reclamar da minha vida não, de verdade não, não posso. Ó, oh, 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 o ar condicionado que você tem aqui, pô, ó. velhão, é um veio com a casa, cara. Mas caralho. tá que é alugado, inclusive. Tá geladinho, é, é gostoso. Olha o tabuleiro de xadrez que você tem aqui. Eu não tenho sorte, eu tenho dinheiro. Cada peça... Ah, pra ter dinheiro, eu de sorte. Não, não é sorte só, cara. Cada peça dessa hum. custa 150 reais. Não é cada tudo Cada peça. Não é tudo isso. Cada peça feita no canivete. <laughs> Caralho. <laughs> Porra. Ah, tudo bem, tudo bem. Mas, sei lá, realmente... Nem sei mais o que eu quero falar, na verdade. Fala Ele tá com inveja, na verdade, um de você. Nossa, o nosso tabuleiro de xadrez é, é menor. Porra, é? E é de caldas novas. Tem no Mercado Livre essa porra, aí eu te passo o link. E aí, e você, Alberto? Como que você atura o vinheteiro? Nossa! <risos> <risos> Não, a gente se dá bem. Eu não duvido, é, Talvez eu devo ter problema também. <laughs> ah, é um cara, ele é um cara diferente, é engraçado. Eu gosto do vinho inteiro, mas... Não, eu também, ele é eu uma é um das de... melhores pessoas, assim, que eu já conheci. Não, ele, ele é, é um, cara... um cara bom, ele é um cara bom, do coração bom. E autêntico. Autêntico. É... é... é, <risos> é... <risos> mas é assim, é reclamando o dia inteiro. Ah... O dia inteiro. Ela que reclama, o dia inteiro. que eu reclamo. <laughs> Ela reclama, reclama o que eu... dia inteiro. Ah, você vai reclamar disso, vai reclamar daquilo. Para de reclamar. <laughs> Meu, é todo mundo querendo passar a perna na gente. Deixa eu contar a do Lustre. Quer ouvir a do Lustre? Mano, Pode contar. Quer ouvir não vai a do Lustre? <laughs> não vai Quero. Do lustre. Eu vou contar a do Lustre. A... Eu quero, eu quero ver a galera no, no, no chat o que, que vão falar depois dessa aí do lustre. A, a minha irmã, ela, ela comprou um lustre há muito tempo, há uns 20 anos atrás, uhum. e não queria mais e me deu. Um lustre Bonitão. antigo. Não é um bacará. O que, que é um bacará? Bacará é um... É um, é um tipo cristal, de cristal, cristais bacará. É. Que é, que é, um, que é uma marca famosa, Não, é o tipo do cristal, é tipo o não é? Tipo, eu Cristal não... Swarovski, mas é o um bacana. É baccarat. tipo um cristal de luxo. É um é, cristal um, de é um, luxo. É, que é gente. Um, acho que é um tipo de cristal. <laughs> A turma fala lustres bacará, são lustres caros. Tá. Né? É lustres de cristais, né? Do, Nos anos bacará. 40, anos 50, anos 1800 também. Caralho, sério? Mas, é, mas, mas esse era um, era, um, era um lustre dos anos 40, tá. acredito eu. Entre anos 40 e 60, acredito que era dos anos 60. 40, desculpa. Aí ela me deu esse lustre e, e o lustre foi foi se desfazendo, né? Foi, tava muito velho. E beleza, eu guardei ele no fundo do quintal, aí a Roberta falou assim: vamos colocar esse lustre na, de pendurar ele aí. Eu falei assim. Não, porque alguém vai ter um prestador de serviço que vai vir aqui e vai parasitar o meu dinheiro para e dizer que vai arrumar o, arrumar o lustre. Entendi. Então não, mas ela, como toda mulher, insistiu em encher o saco. Eu falei, vai, vamos lá. Pegar esse é porque se for pra comprar um arruma. novo, ele não vai comprar. É. Aí eu fico lá pechinchando pela casa e vendo o que, que dá pra aproveitar. Tá. É, aqui precisa de um lustre, então vamos usar o que a gente tem. É. Só que aí ele tava todo enferrujadão e tal, não sei o quê. Nossa, é, eu teria ah, vamos. só comprado um lustre, foda-se. É. Eu só teria comprado um lustre, foda-se. É. É. Uma moça. <laughs> Mas você é rico, eu mano. Porra, você que... tá falando eu tenho que trabalhar tá pra caralho. Você é famoso eu na China, mano. Mas não, isso <laughs> aí não dá dinheiro. Ah, não. Você aqui só vai dinheiro, visitar eu... o rei de né, Nambuco do né, Faz tempo que eu não, não, não entro um cascalinho. Então eu precisava arrumar o lustre. Hum. Aí, o lustre é assim, né? Mais ou menos dessa altura aqui, né? Aberto. Ele é aberto, ele é dessa altura. E tem esse volume aqui, deve ter lá uns 200 crist... cristais. Aí chegou, aí eu precisava de um cara para arrumar um lustre, ela pegou num grupo e pediu lá um cara que arrumava lustre. E apareceu um cara. Hum. Aí ele foi lá em casa. A hora que ele chegou, aí pegou, pegou o lustre. E falou: Ah, esse lustre aqui vale R$ 8 mil. Reais. Tirou do cu. É mentira. Ele não vale R$ 8 mil. Reais, o lustre vale de bronze. Cinco. Não, aquele lustre lá deve valer mil 1.000. <laughs> Aí ele entrou no Mercado Livre e foi mostrar para o cara os lustres do Mercado Livre de acrílico. Ó, oh, isso aqui é R$ 500. Reais, <laughs> Ai. Não, era Quer um... comparar o lustre de, dos anos 40 com o lustre de acrílico do não, é por ser Lever. antigo, né? Deve, é. deve ter valorização. Vale, não vale, mas não valor tanto. Será que não? Às vezes não, é não está Não tá por dentro do mercado tanto. de lustre, vai. Metade de 8 vai. Querido, Quase, ó, ela, ela tá falando a verdade. É que, era, que depois era... a gente entrou no site de leilões, aí tinha uns. Eu compro coisa usada. Eu vivo comprando lixo, eu comercializo lixo, coisa usada. <laughs> eu tenho 12 pianos, você viu? Eu tô sempre comprando mesa. O pior é que é verdade. Eu compro, eu gosto de coisa velha. Você não era pobre, porra. Mas eu... como você tá comprando essas coisas? Se velho? eu fosse rico, eu comprava novo, caralho! Mas é só eu não ia comprar usado! Bom, mas você comprar um milhão de piano velho, que é caro esses piano velhos. Não é barato. É, lógico que eu compro. Eu compro barato. Eu compro barato. Tá bom, vai. Vou acreditar. Mas então, mas deixa eu contar, continuar a história do Lúcio. Aí chegou o cara lá. Viu o lustre lá com as bolinhas. Gente boa, cara! Bem educado, Marineira, Educado. educado vem chama pra tomar um café. Vem tomar um café. Come um pedacinho de bolo de blueberry. Ou mas esse é o nosso ele. erro. A gente vê que o cara é bonzinho, a gente mima é. demais. Entendi. Falei assim, Caramba. ó, não vai. Aí monta! Aí fica os dois trouxa lá. Não, aí ó, ó, o senhor é muito educado, viu? Não precisa ir no, no banheiro de serviço. Vai no lavabo ali, limpinho, tá? Até o lavabo limpinho eu ofereci para ele. Ah, yeah. E aí, o que, que aconteceu? Aí ele viu o lustre lá e falou, ó, pra arrumar esse lustre aí, que, que precisava? Trocar os soquetes. Né? Os fios, uhum. o que você faz em 20 minutos, que eu entendo de elétrica, e... mas eu não quero fazer. Você conseguiria eu vou fazer. Vou demorar mais. Entendi, entendi. Eu até conseguiria, mas eu vou demorar 40. Tá bom. Só que aí tinha que tirar uns um araminhos dos cristais e repor. Ou seja, eu sei que ali tinha mais ou menos de 3 a 4 horas de trabalho. Tá. É o que tinha ali. É que tá tudo tá. enferrujado, tá? Aí, sabe quanto que ele fez o orçamento? Quanto? quanto? Quanto que vocês acham? Quanto que você acha que é o orçamento? Um lustre desse tamanho. Para renovar ele bonitinho. Para renovar. Uns 500 reais. 1.600 reais, ele pediu. É. Yeah. 1.600 reais. Mas dá para comprar com 1.600 reais um lustre tão legal quanto aquele? Então, eu fiz essa conta... Hum. Eu, não, eu, não, eu, não sei, eu não sei bem quanto que vale aquele lustre. 8 mil ele não vale. Tá, mas vale mais do que 1.600. Vale, mim aquele, vale mais Não, vale mil, mil reais, vale aquele lustre. Não, não, não. Mil reais! Se vale, vale mil, mil reais, reais, você não compra um lustre não, desse novo. Não, qual valia? Bem, bem, quatro. acabado. Só que a minha irmã de, ah, que me deu o lustre. é sentimental. Não, sentir. não, não é bem sentimental. É, é, a, a, o problema da minha irmã, é, é eu falo assim, minha irmã comprou, minha irmã normalmente só tem tem porcaria ela não compra ela não coisa bolos. boa então não deve valer nada esse lugar mas eu uma beleza aí e aí não, para, aí a Roberta tava lá o que que eu faço a Roberta também ficou chocada né mas aí a gente já tinha feito um buraco no gesso tá já tinha feito um buraco no gesso para pôr lustre para colocar então o que que eu o que que eu fiz Pediu um desconto, <laughs> pô! Pediu um desconto. Ah, não vou fazer, não vou fazer, não vou fazer. Aí no final ele fez por 1,200. Consertar o louco. Ah, puta desconto. Eu quero. Não, desconto de merda. 400 o reais? O trabalho dele valia ali... Não, mas aí que era tá a jogada. R$ 400, reais que valia. Aí que arrumar. tá a jogada. O cara. O, o, o serviço vale o quê? Uns 400, 500 reais. É o, que, é o que eu tava esperando você também, e é o que você chutou. Chutei, certo? mas chutei, né? Só, só que aí o cara joga 1.600. para que, que ele joga 1.600? Porque é isso ele coloca mil, já parece que tá muito barato, que mas não tá, um, ainda né? tá super caro. Pode crer, faz sentido. Né? né, o que você falou agora, nossa, desconto foi bom, mas não, não foi. Ele que já tava tá é com o serviço. É, então sentido. essa é uma técnica pra cair trouxa, que é o que... Eu... É. É. é, pra pegar trouxa. E, e peraí, que eu nem falei. Não, ainda tem a parte 2. É 1600 sem as lâmpadas, tá? Ah. <laughs> sem as lâmpadas. E aí, ah, porque vai precisar de um chicote de bronze, esse, só esse chicote de 250 reais. Ou seja, é igual um mecânico. mecânico é uma raça de bandido. Nossa, <laughs> como são picaretos. Como eu já deixei dinheiro em mecânico. Eu não posso ir numa mecânica. Os caras veem na minha cara que eu sou um trouxa. É que você tem de cara de condosco. rico, né? Não, eu tenho cara de trouxa. Será que eu é tenho esse? cara de otário. Coloque aí nos comentários. Lorde vinheteiro tem cara de trouxa? Ou de otário. A, qual... trouxa. É. B, otário. Quero ver qual cara mais que eu tenho. <laughs> mas voltando a falar do lustre. Aí... É, ele não, não tá mais aguentando a história do lustre. Mas não, chegando... não, tá interessante. Ma, ma, mas, final das contas, hum. e, e, e deixou por 1,200, só que tinha que pagar a vista. Não, mas antes dele falar que tinha que pagar a vista, ele já estava desmontando o lustre. Aí ele já tava desmontando. Beleza, 1.200. Tá. Aí ele lá desmontando lustre, ele ah, o lustre, ah, não sei o que, não sei o que à vista. A vista. Como que você vai prestar um serviço e pagar sem o a serviço vista antecipado? É um não. É... Aí ele falou assim. Aí ele falou assim: Ah, ele vai pedir à vista. Vai lá conversar com ele. Eu fui lá conversar com ele. Ele, ah, porque eu trabalho assim. É a é vista, eu trabalho assim. Eu falei, mas eu não trabalho assim. É 50% agora e 50%, por, 50 com serviço. Ah, mas eu trabalho assim aqui, ó. Ah, manda tomar Tem base. banho, né? Gente, o povo é muito folgado. Vocês mandaram ele tomar banho? Não, ah. o trouxa aqui. Aí, aí vem, aí vem a, o, o papo. Ele já estava desmontando. O, o papo Lu. da caridade. Falei, porra, o cara veio até aqui. Né? Ele falou que é lá de Guarulhos. Ele veio até aqui. Eu vou. Eu... Porque eu, eu, eu gosto, eu gosto de, de pagar por um serviço bem feito. Quando alguém me entrega. Caridade é assim. Eu não gosto de chegar e dar dinheiro para alguém. Eu gosto de dar quando alguém. É, para quem trabalha. Em troca trabalha de um serviço. Em Mas troca isso não é caridade, um pô. Não é caridade. Não é caridade. Um é, é. é. Não é caridade. Mas se o cara tá cobrando a mais... Mas ele tá cobrando muito caro, ele tá me Ele tá super tá, mas... é. Não, e outra, ele queria cobrar o frete. Pra devolver. Não, agora, aí ele levou o lustre e tá, tal, não sei <laughs> o que, ele vai me manda mensagem. Então, você podia me mandar 150 reais pro frete, pra levar cara, o lustre? Cara, 150 reais pra gente, levar o lustre? Gente! Que frete? Gente! Que ele não tipo, custa 150 reais é. pra trazer um lustre, que ele levou... É uma viagem então, de Uber, porra. É uma, uma no Uber, picaretagem né? Uber. atrás não, da o, outra, o, a gente tava fazendo. Quando, quando a gente vai pra Guarulhos no aeroporto, dá menos que dá uns 90, 100 reais, né? É, dá mais barato. É, dá 90 do que... reais da minha casa até Guarulhos. Sim, de, de Uber. De Uber? De Uber. É, e o cara não pede licença. Uber bag coisa. lá. Ah? Acabou, né? Só põe os lustres no Uber bag acabou, né? Não, mas aí que tá. A responsabilidade nossa pro cara levar não. Já foi pago, pô, já dei já a minha foi... tarde. Ele tinha que entregar. Ele tinha já. que ter falado do frete antes de sair saído de lá. Se triste negócio de frete, né? Ou seja, a turma fala que eu sou pescador, né? De lacrador. A turma fala. Eu sou uma presa que cai em golpe toda hora, cai no golpe do lustre. <laughs> Quem é o trouxa que já caiu no golpe do é, lustre? Não, tava esquisita a história, né? Você te aceitou. Por, por que, que você aceitou então, porra? Acabei de falar, você fica com dó que o cara foi até lá. Por Dá isso, dó. então, por causa da dó, de... dó. o cara vai ser. É um... por isso a que viagem. a gente fala que o Vieteiro tem um bom coração. Não, tá ele então, tem, mas ele tem mesmo. Ele é então, uma das melhores pessoas que eu mas... já conheci. Ele pode tem que... um coração exagera, não, não. <laughs> mas é sim. <laughs> mas aí, mas aí você fica, você, você fica com dó e fica arrumando o cara para trampar mal, para trampar mal. Eles... É, não pode ter ter dó nessas coisas de de negociação. Negociação você não pode ter dó, né? Não Tem que ser meio, meio. Não, meu, não pode. É meio mas frio. assim, a gente está lidando com casa agora, é tudo novidade. Então, a gente está criando uma casca ainda, sabe? Pode crer. Entendeu? Quanto você paga por diário para editor? editor? Quanto vale uma diária de um editor? Olha, não sei. O mercado aí. de, qual, Depende do que, que ele vai editar, né? Porque tem trabalho de edição. Você Trabalha um um 8 vídeo... Horas. Não, oito não, seis. Meio período. Meio período? Ah, é, ali fazer cortes, edição por um vídeo no é, YouTube. A gente pagava por mês, assim. É, não sei, uns três mil reais por mês, quatro. Por mês dá o quê? Por dia? Por cara, e todo dia no trampo? O cara edital todo dia com o trampo seu. Não, todo home dia. office não. Lá, presente. Ah... Uh... Lá presente é lá presente, Sim, né? Ele lá presente era 3, 3 mil. mil dividido por 20, vão por 20, né? Não era isso, era isso. de fazer é, aqui, vamos lá. É, não sei. Ele não teve uma época que eles trabalhavam lá, mas depois eles fizeram um ruminosa. É não, média, não, mas não né? é só corte, não é só corte. É editar mesmo, montar um vídeo, inserir GC e tal. Então uma você coisa quer ou outra. que. Existe... É que ó, tem dois vezes. Ou você contrata o cara por mês ou você contrata pro pelo ó, job. Em cima desse 3 mil que você colocou, dá 150 reais por dia. Uhum. É o que a gente está disposto a pagar, né? 150, 200 reais, uma diária. Certo. É, certo, não é, pro não cara é ruim. lá pessoalmente. Não é ruim. Que dá 3 mil. Eu não sei nem contar a, a, essa próxima. Você quer que eu conte, né? Nossa, não. Aí um Mas né, cara... 200 reais por dia não dá uns 4 mil reais. Não, 200, 200 por dia 500, dá 4. 2, 10. É, 300 2. dá 5. Não, então você Tudo falou isso aí tá dentro. Não, então o que que você que que falou? Falou ah não, um editor vale 3 mil, quatro mil reais é, por sim. mês. Que você, se você for dividir isso por diária, por dia dá 150, 200 reais, né? Para a gente ter uma média aqui mais ou menos. Sim, sim, sim. Aí tá, aí a gente está lá num lugar, ele reclama ah, porque editor tal, não sei o quê, porque a gente não tem muita sorte com editor. É, é, que, é que é um mercado que todo mundo tipo é de o difícil do editor é o timing, pelo menos na, na questão do corte. Exatamente. Né? Não é nem a, a, a o... habilidade de fazer o corte em si. Não, porque o que, que, é que acontece é um trabalho tecnicamente. É, eu aprendi a editar, uhum. eu não sabia nada de edição Aqui, e hoje ó. eu sei editar. Mas o editor, eu, ele precisa de um negócio a mais. Ele precisa de uma sensibilidade de artística mesmo. É, o ele tem que ter uma noção, coisas, né? é, uma boa noção do que ele está fazendo. Não. Aqui, ó, não querendo desmerecer o editor ali, mas trabalhar em podcast é fácil, apesar de eu não ter conseguido, não aquela parte lá não é, mas fácil. é fácil, A parte do, da edição do vídeo cortar sim, cortar perto de trabalhar para meu canal L lá que é não é fácil viral. não, vídeo viral tem que ser eu que eu que mexo tem, naquela é tem porra. sim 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 Senão, todo um não timing mais no vídeo. do de vídeo viral, aí aqui <coughs> trabalhar na jovem pan isso é fácil, aí o cara foi lá em casa e aí, mas aí o cara foi lá em casa e sabe quanto que ele pediu? Sabe quanto que ele pediu por um dia de trabalho? R$ 2.500. Ô, louco, por um ah, dia. Nenhum diretor de empresa não ganha isso. Por Por dia. dia. <coughs> pra fazer corte? R$ 2.500. Pra reais. editar. Pra trabalhar lá comigo. Em um Seis dia. horas. Em um dia, é. Dois? Ah, não tem, meu irmão. O cara deve ser um puta profissional. Então. E, e falou assim, não, não fala daquilo lá. Não tenho coragem. Mas então, e, e, e aí o cara na hora de. Na hora de pedir. Ah, porque quando eu pego os trampos, é 2.500 dois, é, é dois é, que me pagam. Pra, mas pra você eu faço 1.250. É, mas pra você eu vou fazer. É a mesma técnica é, do cara do, do caralho, lustre, né? Joga é. lá em cima pra parecer barato. Cara. Gente. Não dá. Na hora nem que ele me contou espírito, isso, eu fiquei anestesiada. Ela não acreditou. Eu, em eu, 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 sabe quando você, a sua vista fica assim. tudo preto? Gente, como assim? Eu não, não entendi. Não, mas é 1.250 um, a, um dia por semana? Ele, não, é diária. Não, mas como, como assim é diária? Não, tá, tá absurdo. Esse... A não ser que ele vá fazer, tipo, ele vai fazer vai fazer o... a animação da Pixar pra você. Não, eu vou, eu vou falar, tá? Exatamente. Assim, Exatamente. Deixa, deixa, deixa eu te falar. Não, não eu vou falar, Pup. Do quê? Ah, eu vou falar. Não, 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 fala da. não, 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 fala da... Da não, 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 mas só ah, <laughs> ah se eu fosse me expressar como eu gostaria viu eu ia tomar tanta câncer nossa <laughs> mas esse esse do dos dois conto e meio é, puta que, que que eu ia falar meu não não, não, não e não, ele ainda vem. ficou enrolando cara sabe o que que o cara teve a capacidade de fazer ele fez um orçamento. Ele, ele teve a capacidade de parar por lá 10 minutos, 5 minutos e fazer um orçamento com esses valores ridículos e mandar para ele. É. Só que ele não assinou, não. Não assinou que ficou com o Aí eu não vergonha. sei se foi por Imagina. incompetência que esqueceu de pôr o nome dele da empresa ou por não vergonha. Queria, Mas de qualquer não... forma, nenhuma nenhum dos dois motivos é né? Mas digno, vocês não né? contrataram esse cara. Óbvio que não! pro inferno. Óbvio que não! Mas o cara me pede. Dois pau e meio por dia, ele tá me insultando. Ele tá me, Mas e assim, tá me o, chamando. O da... não, se cara, ele for um cara acha, assim, acha trouxa de mão. É o top, top do top da edição assim, do Brasil. Não é esse o valor. Ele vale isso. Se, se o cara consegue fazer animações gráficas em 3D, muito pique e fazer composições e arte em 3D, aí vale essa grana. Mas se o cara tá cortando uma parada, não dá, né? Não faz sentido nenhum. É, não é só corte, na verdade. É um vídeo. É um editar um vídeo. Mesmo assim, tipo, ele vai ter o que. O que é caro na edição é animação gráfica, 3D. Não, não vai fazer nada. Efeito é, especial, especial disso. CGI. É, ali seria o quê, então? Corte, GC. Não, não tem nada. E um, um esqueminha ou outro com música. Só tinha que. É importante que entenda de música, um pra ter uma noção ali de né, é. notas musicais. É. E pronto, Mas aí vocês conseguiram o cara mais barato. Não, não, não consegui. Isso foi. Agora. Isso, foi... Agora. isso foi hoje. Foi Sim. hoje! Isso foi hoje. isso foi hoje! Essa história aconteceu hoje. Tá, é, dia tem um eu pra cara hoje. pra te indicar. É. Ele não vai te cobrar isso aí e vai fazer um bom trabalho. É que, tipo, ele também não vai fazer CGI, grupo, ele, né? Lá, não vai fazer Você tem? Esses... Você tem alguém pra indicar? Se for uma edição simples, eu tenho. Mas se for uma edição, assim, muito complexa. Mas tem que ter uma noçãozinha de música também. É bom, aí eu já não sei se, se teria, né? De música. Não, mas de qualquer forma, manda, vamos. Aí, assim, Aí aqui agora vai ser assim, ó. <risos> ah? <risos> que? É? Gosta de funk? É, é, conhece funk? É. Não, eu não ligo, já tive editor fanqueirinho. Já tive editor fanqueirinho lá trampando. Mas não. Mas aí é outro tipo. Nossa, é outra, outra não quero história. contar. Não. é não, uma novela, vou escrever é, um é tanta livro. É história, maluco. Então vamos falar de cancelamento. Só, só a última coisa. De novo, eu já começo um a fazer videozinho de 100 mil <laughs> já, já, tá aqui, eu já não quero. <laughs> <laughs> Para fazer um, um vídeo de 100 mil views, hum. a gente vai ganhar de 50 a 60 dólares. Como é, como é que vai contratar um, um editor de 2.500 Não, não faz, não, é, não faz sentido. É o é é que, que você estava um falando. Vídeo, por um, e ainda estava escrito lá, é por uma unidade de vídeo. <laughs> é uma. Ridículo. Que Ele falou, eu vou entregar um. 2,500. Mas era é, jovem esse é. assim, rapaz? Não! Não, é não! Velho! Ixi, aí é foda. É, esse que é o pior, velho! E a gente tava. Tá, tinha... Ah, eu vou falar, pô. Eu vou falar de uma, de uma forma 40 legal e vai. Eu anos. A gente anos. tava na não, casa não. dele há uns 3 dias não. atrás. Ele não quer que fale, né? Eu acho que ele acha <laughs> deslegal. Ele tá achando que vou eu vou fazer. Você também cancelado. não tô. Vai ser é cancelado. Não, não é isso. Você aí. tá me tolindo. <laughs> é, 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 é. O, o, o é delicado, é delicado. Você falou de cancelamento. O cancelamento é uma arte. É, eu acho que isso, da, isso daria é cancelamento. Não, você não domina a arte, eu domino. Eu, de ser cancelado? É. Eu não quero ser cancelado. Porque, então, eu sou cancelado de uma maneira que eu escapo. Entendi. Você, então tem que tomar cuidado. Tem, cancelamento é... É uma exp... você tem que ter experiência. experiência. É o jogo da liberdade de expressão agora, né? Você tem liberdade de expressão desde que você Siga fala de acordo com o que a patrulha quer que você fala ou dê um jeito que se proteja contra a patrulha do cancelamento, né? Aqui você tem liberdade total. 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 Cara, eu fui cancelada recentemente lá com uma parada. Você tá todo dia no Twitter, cara. Então... Todo dia você tá tomando uma cancelada. Mas o seu negócio é que você quer discutir o assunto raiz ali, né? O porquê do negócio existir. Aí você e... vai no CERN Sim, eu não da, filtro, do assunto. Também. É, e não tem filtro porque você quer entender aquilo ali, você quer é entender, entender o mecanismo do, do negócio. Pra mim, a gente tem um filtro, a gente Você é. tá discutindo o porquê por, das base, coisas. Lá. Tem um bando de criança retardada que criou uma regra deles. Que só certos tipos de jeito de falar podem ser permitidos. E aí, porra, eu, eu tenho que falar, realmente, essas criançadas aí é foda. Deixa eu não é. falar o que eu quero do jeito que eu quero pra baixar a cabeça desse monte de pivete, filha da puta! Então, mas aí ali, a, a partir do, man, do momento que você começa a debater o porquê das coisas, as pessoas enxergam que você tá defendendo o negócio. É! Sim. É muito louco isso! Não, mas elas não enxergam Entendeu? isso, elas sabem que eu não tô defendendo porra nenhuma, mas elas. Sabe, ó, aqui dá pra gente distorcer e fazer com que ele tivesse defendendo uma parada absurda. Então eu vou fazer porque é um jogo. É um jogo. Como que eu ganho o um jogo? Eu ganho o um jogo se eu conseguir fazer com que as pessoas fiquem. Uh, Mas você acha surpresas. que distorcem por maldade ou por maldade. ignorância? Eu maldade. acho que na grande parte das vezes é, é a ignorância. Eu não, eu não acho. Eu acho que é feito de uma forma planejada, é. estratégica, para calar as pessoas com quem elas. Ela tem alguma desavença ideológica. Entendeu? Eu não, não, não é desavença ideológica. Não é. Bom, é é muito simples. Você é um cara público que a turma sabe que você ganhou dinheiro. Eu nem ganhei tanto dinheiro assim, cara. Eu, Eu... Não, não, não interessa, mas você ganhou mais do que a... qualquer jornalista. Qualquer jornalista da. Ah, jornalista de... não ganha bem, né? CNN, Jovem Pan. É, Globo News. Qualquer cara que trabalha nesses lugares, você ganhou assim muito mais dinheiro do que qualquer um. O salário de jornalista é de normalmente é isso aí. De, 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 quando tem salário é de 3 a cinco mil reais. Mas não é nem não. só a questão de salário. os caras que aparecem na TV? Não é só isso, não. Ganha pouco. Ganha pouco. Pô, não ganha bem. Eu sei que o William Bonner é o top não, do mundo. o William Bonner ganha. O William Bonner é outra categoria. Entendi. Mas não é com ele. É Aquela apesar... Mônica Bergamo, sei lá. Ou... Pouco. Que é ganha Vera Megalhães. Ganha pouco. Não, ganha não pouco. Ganha pouco. Ganha pouco. pouco. Será? Ganha, ganha pouco. Ganha pouco. Hã? Ganha pouco. Ganha pouquinho. Ganha pouquinho. Então o que, que acontece? Eles estudaram muito, esses jornalistas. Fizeram lá é, faculdade, leram muito. E você não leu nada, você ficou jogando Minecraft a vida inteira. É a mesma coisa. Eu, eu no negócio de tocar piano. Eu estudei muito menos do que todo mundo da, da área de, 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 de piano. Só que é mais legal. A gente é mais legal. A gente ganhou ganhou mais do que essa turma. Sim. Então, é porque eles não sabem mercado, não né? entendem mercado. Então eles sabem que você entra lá. Se eles fizeram a conta de um dólar cada por view, né? chutando alto, que no Brasil é menos de um dólar por view. De ah, né? 50 60 centavos. Então eles, eles descobrem quanto que, que entrou por você isso dá muita dor de cotovelo. Aí eles, aí eles vêm com maldade. É a turma da lacração. Porque a galera da lacração não consegue mais dar viu É muito chato. Ninguém aguenta mais. Ficar problematizando as paradas. Ah, não sei porquê. Né? É sexista, é machista, é homofóbico, é nazista, é fascista. mas como que tem público para isso, né? Eu fico besta de ter legião de gente que concorda ainda com o é, um cara mas torrando. E, eu acho que o Vietero tá errado nesse sentido pior que lacrar ainda dá muita viu mano dá, dá pra caralho não. lacrar velho tem muita gente que vive disso velho não dá viu mas não, não acho que se por exemplo os artistas que lacram todo artista. escreva isso que eu tô falando todo artista que lacra por que que ele lacra não é o viés político dele não é porque ele, ele igual é porque ele está devendo está devendo para alguém você não deve nada para ninguém teu podcast fez sucesso você não tem empresário você não ninguém fez um favor para você. você então você não deve nada você não deve nada pra ninguém agora o, os artistas da esquerda mama na lei Ruané é, e, e, e pega dinheiro de um evento. você vai fazer um evento na, na prefeitura não sei o que de, um, de um determinado lugar é uma grana que você está ganhando. Então você tem que defender o, os direitos daquela prefeitura lá. Então sim, sim. isso acontece o tempo inteiro com esses, com esses jornalistas aí e, Mas é por isso que é a ideologia. Artistas. Eu tenho uma ideolo a empresa tem ideologia, né? Tem a ideologia da empresa. Tipo, tem a norma de pensamento da Globo, por exemplo. Se você tá na Globo, você não vai elogiar o Bolsonaro. Eu não vai. Eu não vai elogiar. Se você logo tu tá é, fora. Cortou, cortou, a verba da, da emissora, né? Isso também, e eles odeiam o é. cara, né? É. Por outros motivos, esse também, mas por vários. Esse motivos. é o principal, né? Porque se tivesse é. não tivesse cortado a verba. Eu acho que tem motivos políticos motivo também para motivo go para gostar. Porque a Globo não é só sobre dinheiro. Eu sei que estão precisando de dinheiro e isso deve estar eles. Mas eles também gostam, eles gostam de dominar a narrativa do país. Eles gostam desse ah, poder sim. de falar, tipo, apareceu na Globo é verdade. Uhum. Tipo, nós somos os lugares mais com credibilidade nacional, tipo, todo mundo para para ver o debate da Globo, tá ligado? Então, eles é a querem... comunicação em massa, né? Antes da internet era só essa comunicação em e massa. E eles eram mainstream, eles eram eles derrubavam o presidente, sim. se eles quisessem, eles é, mudavam o prefeito. Esse é mais um motivo de implicarem com vocês, com o Flow. É né? porque vocês estão poder, ali brigando. Né? É. Sim. Não tiramos esse poder, mas a gente muito. Ah, quebrou, muito. hein? Oh. É, agora, não tipo, não é, você não precisa estar na Globo. Mas quanto que deu o Bolsonaro no, no Flow? 500? 500 mil? Deu 570 mudando. mil pessoas oh. ao vivo, é. Né? Sim, sim, que eu então exatamente e, e eu acho por isso que eu acho que é só dinheiro é político também é tipo influência política eles querem ter Mas pra que que você quer influência política porque ela vai te gerar grana não é para melhorar o ninguém é político para melhorar o, o... Não, o, no o, fim o é povo. grana. No fim é grana. É grana, é É, é, grana é, é poder. É, na verdade, é poder, não é tão grana, ninguém, é poder. Ninguém faz um é, metrô. É, é tudo, né? É um mix, né? Do que a grana. Outra. É poder é melhor do que grana. Ninguém constrói um metrô para ajudar a população local a assim, se locomover. Você constrói um metrô para você desviar dinheiro. né? Ou, ou uma coisa, um hospital. Ninguém constrói um, um hospital para curar as pessoas. Você constrói um hospital porque você vai contratar um monte de funcionário, funcionário para fazer o, o hospital e ali você consegue mamar. É essa é isso que não vou falar que é isso que eu penso. Isso que é na na que no, acontece. Na, na parte pública dos hospitais, dos hospitais públicos, sim. É claro que também tem muita gente boa nesses hospitais tal, eu acho. Mas com certeza tudo tudo é um joguinho, tudo é um joguinho político. Tudo é alguma coisa para você ganhar vantagens dentro do, da, da sociedade, dentro do seu network e tal. E é por isso que esse cancelamento é uma arma é uma arma para avançar os seus interesses políticos. E foi o que você disse. É uma arma apontada para a gente. Eita, pra e que acaba que você dá um repertório de bandeja ali para cara que quer construir a narrativa dele em cima das suas custas. Como né? que eles criaram essa arma? Eles criaram essa arma justamente na ultra. Uh, indignação de coisas que não eram para ser ultra indignações, entendeu? Eles fakeiam uma indignação suprema, passa para a sociedade e criam um ambiente de que eles são os, os que apontam tudo o que está diado, as piores coisas do que está acontecendo no país. É a agenda globalista, né? É. é não sei se você já parte... deu uma estudada nisso sei, Eu preciso dar uma aprofundada. É, eu já, eu já, já, me, já me falaram muito. Eu nunca estudei muito sobre isso, mas é que faz sentido. Faz sentido que exista uma agenda globalista porque existe um cartel internacional de empresas, né? Petróleo, por exemplo, é uma coisa assim. Existe um cartel internacional de empresas de petróleo. São sete empresas de petróleo que mandam no mercado de petróleo no mundo. Então, eles querem diminuir a soberania dos países para poder colocar as suas, os seus interesses em primeiro lugar. São é os que eles fazem. Eles fazem isso com a Petrobras. Por que, que a Petrobras tem essa dinâmica de o preço tem que ser o mesmo do mercado em dólar? Falar assim, ah, é para eles garantirem o lucro. Ok, é para garantir lucro, eles vão ganhar muito dinheiro com isso, porque eles vão vender em dólar, vão pegar o nosso combustível e jogar para o exterior, e o exterior tem mais dinheiro que o Brasil. É um mercado consumidor muito mais apetitoso do que o Brasil. Então eles vão fazer é mirar neles e foda-se o brasileiro. Foda-se. Eles querem que a gente se foda. Ah, vai ficar caro todos os preços de todos os produtos que são associados a energia a petróleo? Vai! Mas e daí? Foda-se o brasileiro, negócio a gente ter a Petrobras lucrando dinheiro para caralho, para os acionistas ganharem dividendos para caralho. É igual o negócio do lobby, já ouviu falar do lobby dos pneus? Que a malha ferroviária no Brasil é precária porque tem um lobby dos pneus. <laughs> que né? Que isso diminuiria a venda de. Hum. De, de, de pneu, porque de se, pneu pra carro, né? Se não precisar ir por caminhão, as coisas, é. né? Se puder usar a ferrovia, que é muito mais barato, inclusive, é muito mais em conta, é muito mais, mais prático. prático. E muito o mais país evolui ecologicamente também. É, a gente teve fora agora e, e bondinho e trem para todo quanto é lado, né? A gente andou de trem, bondinho o tempo inteiro. Mas você falou da Petrobras aí? <laughs> tá assim, só que eu por, que, que, tem que, por que, que tem que privatizar a Petrobras? Hum. É, é porque qualquer empresa que for gerida pelo governo, ela é um cabide de emprego. Ela é, é, é igual você... Fica um monte de, de funcionário lá que não trabalha, que não faz nada, trabalha mal, e isso custa muito caro para para a empresa. Sim. Por isso que tem que colocar é melhor colocar na mão de qualquer um que tenha os seus próprios interesses, como se falou é, um dono. É melhor ter um dono. Mas qual dono? Qualquer dono é qualquer melhor. Qualquer dono. Eu não qual sei. Qualquer dono é melhor do que o o, o, o estado. O estado, porque o, o estado ele quer. Ele só quer gerar benefícios, né? os funcionários com benefícios, que não trabalham direito, que não quer nada. E você colocando... Corrupção também, isso. Colocando para outra pessoa, para alguém privar alguém, alguém cuidar, vai ter que fazer aquilo lá dar lucro, não pode dar prejuízo mais. Mas a Petrobras hoje é estatal e dá lucro pra caralho. Ela, inclusive, ela tá tendo lucros recordes em toda a história. Não sei se em toda a história, mas lucros mas absurdos. Tá bilhões lucro e bilhões. 30 bilhões, 60 bilhões de lucro. um negócio absurdo. Nos últimos quatro anos que ela tá tendo... Mas ela lucro. ainda é pública. Então, mas tá tendo lucro. Mas podia dar mais. Podia dar mais. É igual você faz um vídeo de 100 mil views. É legal 100 mil views. Sim. Mas se ele der 10 milhões... Não é, é muito melhor. É melhor. É, é, é por isso que tem que privatizar a Petrobras. É que o problema é que tipo ela vai dar a 10 milhões de lucro, mas esse lucro vai vir, vai entrar na mão da, de empresas internacionais com cartel e vai sair do Brasil, vai ser usado para ser investir em estruturas fora do Brasil. Mas tudo, tudo é assim, né? Não é por que, que isso interessa tudo a mim? É... Por que, que interessa a mim que seja privatizado de verdade assim? Se eu não vou ver a grana desse dinheiro, se a gasolina vai ficar cara pra caralho, porque vai ser preço internacional praticado de qualquer forma, o que, que eu ganho com isso de verdade? Então, compre ações da Petrobras <laughs> e você vai ver, você vai querer muito que ela seja privatizada. Tudo bem. Aí olhando dessa forma, é claro, eu quero que ela valha mais no mercado e ela vai valer mais no mercado se ela for privatizada. Mas o, o jeito que você está falando, Monarque, eu, eu também concordo. Eu vou falar uma verdade para você. É óbvio. Para quem, quem, quem jogou Sin City já na vida, <laughs> Civilization, é óbvio que é muito legal o país ser dono de tudo. O país é dono da energia elétrica, do petróleo, dos minérios. Jogando SimCity e Civilization, sim, é bom. O lucro, vai, porque a gente quer no, jogando quando a gente jogar. Civiliz... Eu não sei que jogo tá na moda agora desses de. O Civilization sempre tá na moda. Tem... Então, jogando esse tipo de coisa, você quer que o país se expanda e seja o maior. É isso que é. você quer. No Civilization, Colonization. Sim, então. sim. Aí funciona esse tipo de pensamento de ser dono de tudo. Mas aqui, não, na prática, não funciona por causa da corrupção, na... e má gestão. Mas não é... é. Por isso que não funciona. Mas eu não acho que gente, o governo tem que ser dono de tudo, entendeu? Eu acho que ele tem que ser dono apenas de, de recursos estratégicos. E ele não precisa ser o único dono, tá ligado? Quer dizer, eu não acho que a Petrobras tem que ser um monopólio. Eu acho que tem que abrir o um mercado para empresas privadas poderem competir no óleo e petróleo dentro do, do Brasil também. Mas. Ter a Petrobras com o monopólio já garantido do jeito que está, e jogar isso para a mão do, de interesses internacionais, eu não vejo como isso vai ajudar o Brasil, a nação brasileira. Tipo, vai ajudar só quem, quem tem ação da Petrobras. E, tipo, é inegável que a energia e o petróleo, a gasolina, eles mudam completamente. Não só a questão de, de, de quem ganha dinheiro com as ações, mas muda a vida do cara que vai ter que abastecer, pagar mais caro na parada, muda os transportes de commodities e de, de recursos entre o Brasil, que é tudo feito por caminhão, como ela estava falando, que vai ficar mais caro também. Isso vai encarecer toda a linha de produção brasileira, vai encarecer todos os produtos. A indústria brasileira vai ficar defasada, porque ela vai ter que competir com países que têm indústrias onde a energia é barata e com uma economia muito mais envolvida. E a gente vai só ter então um impedimento das indústrias brasileiras funcionarem competitivamente com o mercado internacional. Eu, tipo, Não, eu... eu entendo que que, que o, o governo faz uma má gestão da Petrobras e fez nos últimos 12 anos, 16 anos, fez muita corrupção, roubou bilhões da Petrobras, e isso é uma merda e privatizar e vai impedir que isso continue acontecendo. Mas ao mesmo tempo, a gente perde o controle de um recurso estratégico que muda completamente a vida de 215 milhões de brasileiros. Mas é só botar umas regrinhas no contrato lá e ninguém vai fazer nada. Mas isso aí que você falou é, é exatamente isso que eu falei. Funciona a ser dono da empresa, o, o Estado ser dono das empresas, funciona no, no, no civilization. <laughs> Só não Civilizei, na prática não, não, não vale a pena, porque o ser humano é muito picareta. Nós começamos o podcast falando da corrupção de todo funcionário. A gente começou falando disso. Nossa, Imagina! Eu comecei falando do editor de R$ 2.500 e do Lustre de R$ 1.600. Imagina na Petrobras, que é uma mina de ouro jorrando ouro para todo lado. Senta lá na Petrobras e tem ouro em, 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 em todo lugar. que Você vai e tem lucro. É, o ouro... Imagina o que o, o, os caras do colarinho branco não estão não tomando, não estão levando, entendeu? Sim, sim, mas. Isso é um problema que, tipo, a empresa privada também vai sofrer. Também, também sofre. Você viu a. <laughs> a IRB lá, né? O que aconteceu. O que aconteceu com a IRB? Ah, as ações derreteram. Derreteram. 95%. O que é a IRB, que eu não sei. Você investe, é uma... Monark? Cara, eu tenho uma grana investida, mas eu. Você não mexe com a ação. É eu comprei várias seguro. ações há muito tempo e esqueci. E, e deixa é, lá igual é. eu. É, eu devia fazer. Não, eu não quero falar da IRB, que é, porque é muito chato. Mas é, <laughs> é. Mas o que é a IB? É uma empresa de, de, de seguros. De uma seguros tá? É uma seguradora que derreteu. Tava um... é, ela é privada. E estava lá falando, ah, tá dando lucro, tá dando lucro. Aí um dia a casa caiu, as ações estão tão valendo 2%, caiu 96%. Uma gestão do... lá. Os caras estão tá, é, maquiando as contas da empresa é... para parecer que ela tá sendo mais lucrativa isso, do que isso. ela estava. E descobriram. E descobriram e derreteu, né? Coitada de quem comprou IRB. Então, então, aquela história assim... Dá para você ter mais gestão em uma empresa privada também. Só, ah. só porque a privatização... Só, só porque a gente vai privatizar a Petrobras não quer dizer que ela vai ter uma boa gestão. Provavelmente vai, porque é uma empresa muito importante, é gigantesca. Não é uma empresa... Ah, não sei se a Ibera grande. Ah, é grandinha. Não sei o valor dela, mas é, bem, é, é grande, sim. De bilhões, assim? Ah, é grande. Mais de bilhão, mais de bilhão ela vale. Tem Agora bien. eu não sei, né? Agora caiu tanto... Que eu não sei e Bitcoin, você se eu compro? criptomoeda também não? Não, vocês compram aí? Ah, eu sou desse jeito hein, também. Eu compro e deixo lá, comprei. esqueço. Eu esqueço a senha do Bitcoin aplicativo a, né? não, a 60 ele não, mil. Não, ele ficou todo dia. Comprei Tá 20 mil. Agora é nesse... tá ó, que que menos, legal. tava 18, 17, 18. É ó, que legal. Caiu, Caiu, Caiu muito. muito pouco. É. é eu nunca comprei Bitcoin. Dizem que agora é hora de comprar. É. É, que sempre era, né? dizem que é a hora de comprar, né? É Quando é tava 60 mil, eu comprei também. Mas Falaram compra pouco, é comprar pouco. É. Agora eu tenho que esperar 10 anos, aí se é que não vai evap evaporar tudo. Não, evaporar não vai. Evaporar eu eu não vai. Não. Eu acho que não. Eu eu não vai. Mas é achismo eu, também, né? Eu acredito. Ah, mas é achismo. Só evaporaria se, porra, inventasse alguma coisa melhor do que o Bitcoin dentro desse mercado cripto. Porque o mercado cripto ele tem umas vantagens competitivas, como o meio de pagamento. né? Então, mas sabe quando que eu comecei a acreditar que o Bitcoin serve para alguma coisa? Eu, eu comprei achando uma bosta, tá? Que fica claro. Eu comprei porque todo mundo estava comprando. Mas eu comecei a acreditar que o negócio é bom quando eu fui agora para a Suíça. Pra, pra... Primeiro a gente foi para Espanha. E lá na Espanha a gente viu casas. Ah, é? Casas de troca de Bitcoin por dinheiro, casa de negociação assim. de criptomoeda é. não, é, é, é físicas, assim? física. física ah, carai, que eu achei um... impressionante, tipo um banco assim, é. né? Pequeno, mas uma casa eu, de sei. negociação de criptomoeda é uma exchange. Que, exchange. Ah, que massa isso aí! Um então, bom você negócio para ter aqui de... no Brasil. Mas daí, a, até aí, eu falei: Não, então Espanha, tamo, mas depois a gente foi em todos os países, tinha alguma coisinha, mas na Suíça. Na Suíça, os bondes lá da Suíça tinha tava patrocinado lá, tinha a tarja das criptomoedas da da Suíça. Então eu falei: "Meu, a criptomoeda parece que será mesmo, acho que vai ser o futuro, que se até na Suíça, Suíça os caras não são trouxa". Não. E lá é, lá é, era o país da finança, né? Um tempo atrás, né? Até hoje. Até é. hoje, né? Ah, não, eu acredito no potencial do Bitcoin, assim, como porque ele te protege do Estado, né? Bitcoin. Você tem a carteira lá, o Estado não consegue tirar de você. É impossível, ele não consegue sequestrar a sua grana, por exemplo. É, é você pode estar em qualquer lugar que o seu dinheiro é aquele, né? E você pode olhar é aquela, lugar, em qualquer lugar. É, não tem que ficar fazendo conversão. Sim. Nossa, eu usei o America Express lá no... Nossa, é genial isso, no né? Lá nos Estados Unidos. É. Você paga IOF e paga um dólar absurdo. O dólar aqui era 5,10. No America Express eu pagava 5,45. Caralho. Era um negócio assim. É assim que eles ganham dinheiro, né? É, com os trouxas aqui. <laughs> Não, é trouxa. você tá se tá eles te prenderam né Tem mais uma dessa aqui para mim mano aqui obrigado, obrigado Quer mais também Ah eu quero obrigado. É difícil né o mercado ele cria armadilhas para você ser obrigado a usar ele Tipo ser é obrigado a usar a América Express. Né? Antigamente você era pelo menos né Usar algum banco desses que cobra uma taxa absurda e o Bitcoin é meio que Falou assim, ó, tem um outro meio aqui que... O único problema é que do dia para noite derrete 50% do valor. É. <laughs> isso e eu, é... eu não vi ainda a circulação de, de Bitcoin ainda. Tem uma fala aí que se paga com... Eu já pedi. Circulação? Eu já fiz orçamentos em Bitcoin. Nunca ninguém quis pagar. Me pagar com... Bitcoin. Com, com eu sei isso. que o curso, é. os cursos da Renata Barreto... Dá para você comprar ele com Bitcoin. Bitcoin? É, parece que foi a primeira, a primeira plataforma de curso no Brasil que implantou o sistema de pagamento com Bitcoin. Que legal, é legal. Legal, né? Sim. É, eu, eu, sou, eu sou entusiasta do Bitcoin. Eu quero que ele, que ele cresça, entendeu? Porque é muito interessante o Estado é muito interessante. De, ter o poder sobre o nosso dinheiro. Tipo, que os bancos centrais fazem, internacionais, é tipo... Não só Bitcoin, eles né? Eles dinheiro para caralho e causa inflação para caralho para você para pagar os, os, os avanços deles imperiais. É. O pro, mas o imperiais problema do Bitcoin que eu vejo, que é igualzinho o problema de, um, de uma moeda de um país, é, é que você... É, é igual o... o, o real. real. Não adianta. Faltou dinheiro, você aperta um botão lá, você imprime mais real, você põe real. Sim. Ninguém vai perceber. Dólar... Os... Também. Ele... O governo está precisando de dinheiro, ele imprime dólar. Na Bitcoin, dizem que não dá para fazer isso. Porque é um... Não dá para imprimir que... Bitcoin. Mas eu tenho certeza que dá. <laughs> eu tenho certeza que dá. Por que você tem certeza? Não dá mais, dá. Ah, deve ter. Deve ter umas malandragens. É porque a porque a o código é aberto, né? Sabe. Todo mundo sabe exatamente o que está no código do Bitcoin. Não é fechado. As pessoas... Completamente? É. Tem ninguém que controla. Mas não tem o carteiras de Bitcoin, é, carteiras ocultas, cheias de Bitcoin? Não, que, que tem carteiras ocultas, cheias de Bitcoin, tem. Porque toda carteira, em teoria, é oculta, né? Ninguém sabe quanto Bitcoin você tem, a não não o que você faz. Não, eu digo, por exemplo, pode ter uma, uma carteira aí que foi aberta em 2010. Ah, com certeza? Tem um trilhão de Bitcoins. Pronto, acabou a Bitcoin, virou uma bosta. Se o cara decide pegar aquelas bitcoins e usar? Não, não. Com certeza tem muita gente que comprou bitcoin no começo e foi um grande entusiasta. O, o cara que criou a parada, provavelmente deve ter comprado uma porrada de bitcoin no começo. Mas todo mundo sabe a quantidade de bitcoins que tem no mercado, entendeu? É um número público também. Não, é público, mas. mas... Só você sabe com quem está que essa grana? Então. Provavelmente os caras que começaram de cedinho estão muito, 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 muito. Tem gente com um trilhão de então, dólares em Bitcoin. Me ofereceram em 2010 essa porra, era 30 centavos. Eu dei risada. Eu também não acreditava quando, não eu, acreditava. quando eu via falar. Eu achava que. Você ganhava automaticamente no site, não é? É, eles. Tinha um negócio assim que você logava e ganhava. Não, não sei era se. Era é muito assim. barato minerar, né? Os era bitcoins assim, antigamente. Né? Ele foi valorizando com o tempo, né? Você minerava no celular. É. Não, o celular é mentira na é <laughs> difícil de... minerar <laughs> sim de... é sim sim e é NFT um... NFT você NFT tem? é uma furada eu você acha? acho maior furada de todos é o NFT por quê porque não vale nada de verdade não vale nada vai valer o quê tipo eu tenho a essa arte digital aqui que eu tenho a cópia é. dele ok você tem a cópia mas por que, que ela vale alguma coisa ah não porque é uma arte muito fora a arte dos macaquinhos lá que tinha eu acho que não vale nada é só um é tipo arte moderna é um negócio que eu vejo como uma forma de ter inserido em alguma comunidade né porque que tem isso por exemplo você tem o aquele grupo de pessoas tem NFT então para participar de reuniões mensais ou para ter desconto em alguma coisa você é, vale para para aquele pessoal que tem aqueles NFTs eu acho que Serve como uma forma de benefício, né? Assim como pra algumas um, coisas. um clube de membros pode até ser. Assim, tipo, você tem essa NFT e você faz parte desse clube, clube de membros. Aí pode ser, mas isso não é nada revolucionário, eu acho, né? Tipo, o Santos Clube tem isso aí. Ah, o Santos Clube tem? Ah, NFT? É. Não, não tem NFT, mas ah, tem um clube <laughs> de membros. É. Só não é digital, tá ligado? É você, você mais paga. fácil fazer um cartãozinho do Santos Clube do que comprar um NFT, né? N NFT é. Eu comprei uma de 10 dólares. E aí, o que aconteceu? Cara, eu. Depois que eu comprei Bitcoin a é 60 dólares, eu nunca mais abri minha carteira. Eu não quero sofrer. Você fica mexendo nesse troço? Não tá na minha cara, não. Tá na tua cara? Ele fica assim, ó. Vem, vem daqui, <laughs> né? Daqui a pouco ele deita aí na mesa. É, e aí, como foram as viagens? já falaram das viagens? Ah, foi super legal. Por que, que vocês viajaram? Não, né? Por que, que vocês saíram do país? Isso aqui é tão bom. Hum, já pode falar? Eu, eu, não, eu saio do país quando eu, eu escuto um, uma música que eu não gosto, eu pego hum. e, <laughs> e saio. Eu me mudo. Ele queria é. conhecer a Euro Disney né aqui eu o eu <laughs> Euro Disney que isso euro Disney a Disney da Europa aqui ah, é em entendi, Paris entendi, nossa entendi. mas é fraquinha não é legal na... não não é legal não e eu que fiz ali mesmo não, é igual a qualquer outra porque Disney Paris área, mas... é uma cidade maravilhosa é, é uma cidade linda mesmo então perder um dia de Paris para passar na Euro na Disney não, não compensa. Faz sentido. No lugar de ir nas não, catacumbas é bem de Paris, ela preferiu ir na Euro Disney. Não tinha lugar na. Olha catacumbas catacumba de Paris não parece muito legal, né? Ah, deve ser legal. Acho que é. Ah, é um negócio subterrâneo lá que tem umas caveirinhas. Legal. <laughs> Sabia como é que vai Diablo? ser nosso futuro? Gosto já, legal. É, yeah, as catacumbas <laughs> de Paris, é isso aí. Entendi. É, eu, acho que é legal. Eu, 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 A Luana ia gostar. de, de Ela gosta dessas paradas históricas, ah, É legal, museu é e tal. É. Mas eu não. E a gente que foi no Louvre e não conseguiu ver a Mona Lisa? Por quê? Conta. Ah, é grande, né? Uhum. É grande o museu. E não foi dos melhores que a gente foi também, não. Tinha outros mais interessantes. É, a gente ficou andando lá numa, de um lado que tinha uma galeria de fotos lá dos ancestrais dele, que a família dele é da França. A gente foi lá conhecer os, esses quadros, essas obras. Uhum. Quando foi ver era quase 5 horas da tarde. A gente foi. Aí a menina que passou, né, passou uma menina brasileira falando: oh, tem que ir tal porque já vão fechar a Mona Lisa". Eu falei: "Como assim?". A gente foi correndo, correndo mesmo. Chegou lá, a gente estava na sala da Mona Lisa. Não deixaram a gente entrar. Ah, mas você estava fazendo tipo, um tour guiado? Pelo não, não. Só, só a gente ar, mesmo. É tava... que é muito grande ah, é o grande, museu. É grande. Eu já fui no Louvre uma vez. É, é a gente foi na, na, na área dos faraós primeiro, né? Tem, aí, a Idade depois... antiga também, né? Tem várias coisas. Tem. De faraó lá, mas mas lá, aí o, que, o que, que a gente aprendeu? Quando você vai no museu, conheça o principal primeiro. Faz sentido. Né? É, é igual o do Van Gogh lá. Antes a gente foi no Museu d'Orsay no mesmo dia, que é o que tem as obras do Van Gogh. Só que essas obras, quando, quando a obra é, é, são as obras principais no museu, eles deixam ela afastadona assim lá no final, né, Pra você conhecer, aguentar um fazer. A... Porcaria antes. Yeah. Não tem tem bastante coisa legal, né? E eu eu gosto de ficar admirando tal. Então. Aí o que, que acontece? Aí na hora que você chega na no principal, você já tem que ir correndo, porque ou tem outro compromisso, ou tem não sei o quê. Então é melhor assim, você ir direto e depois vai fazendo. Faz sentido, né? Porque o aí, restante. Na, é. não acontece o que aconteceu é. com vocês na monalisa. É, na monalisa quase que aconteceu no Van Gogh coisa, também. A monalisa é bem sem graça. Assim. É pequenininha, né? É, eu, não, eu não entendo. Eu não entendo... Eu não entendo qual é de ir no museu e ver arte, velho. Não entendo. Nossa, eu, eu amo. também não entendo. Eu amo. Não tem graça nenhuma em museu e arte. Eu já vi a foto, da... eu sei como que se parece é? o negócio. Mas Por é, que é que diferente. Que eu estou ganhando ali. Não, mas diferente. É, pessoalmente é diferente. Não. Qual que é tem diferente? tem diferença nenhuma. O jeito que é pintado, as cores, o tamanho. Ah, mas aí, mas aí é, é gosto, né? É, não. É, se, eu... se você não gosta, você não vai gostar. Se sim, você não gosta, não você é. não vai gostar. Oi. Mas eu entendo, eu entendo que tem gente que gosta. Tem muita gente que estuda muito sobre aquilo, tá ligado? E aí tem, cria várias expectativas na cabeça. É. E aí quer ver o real. Mas é igual é... o quadro do quarto, do Van Gogh. Tem três, né, versões, eu não sabia. A gente viu uma lá. Nós compramos um quebra-cabeça de duas mil peças. O quebra-cabeça é desse tamanho, assim. Nossa. Desse quadro. Chegou lá, o quadro é assim. Né, pequenininho, foi uma cara, decepção. ver quadro em museu é a Nossa. coisa mais enfadonha que eu já vi. É ficar vendo quadro em museu é uma imagem sim, é, estática. Eu prefiro ficar jogando vídeo. Quem de creche é mais legal do que ficar indo no Museu do Louvre ver aquelas imagens paradas. Não tem graça nenhuma. Eu... Ela me fez ver. Nossa, de... ele zerou o Candy Crush nessa viagem. Você não está <laughs> entendendo? Você não tá entendendo? Uma fase mais de mil. <laughs> Mas ela. Você chega lá no museu. É... Aí ah, eu gosto e de admirar os você detalhes. E de o jeito Mona que Liga. o negócio foi pintado. Tem coisa que é tão real que parece que nem. Não, eu entendo, eu entendo que tenha motivos para gostar assim. É né? a beleza, é. sei não, lá. É legal não. ter quadro em casa. Eu tenho meus quadros em casa. Eu gosto. Mas é a decoração, né? O propósito é que ele tá deixando sua casa mais bonita, né? Mas eu não paro e fico olhando os meus quadros assim. Ah, oh, nossa, o artista deu uma pincelada aqui. O que será <laughs> que, o, que o Van Gogh estava pensando quando ele fez este rosto? Ah, oh, é, é impressionismo. Ah, o do blá, Van Gogh blá, é legal. Ah, é muito chato. Esse negócio de, de, de museu. Não, do Van Gogh meu é legal. Gato, meu, meu chato, exemplo, Pacara... Mais não chato é. que ir a um museu ver quadro é aguentar o guia falando <laughs> explicando o que cada quadro é, sendo que não me interessa. Ah, com guia eu não gosto. Isso também. é muito chato. É, Com é chato. é chato. Infad... Eu não entendo, nunca entendi a galera que gosta de museu. Tipo, eu entendo que, que eu na verdade eu entendo porque tem gente que estuda não arte entende não. Sabe porque, Tipo, tem umas eu vejo os caras que gosta de arte falando assim: "Não, cada vez que você olha pro quadro, você entende uma coisa diferente, que tá". Mas tá falei, é história. Para pre... fingir que é inteligente. Não As é, pessoas pô. falam isso. É igual falar que gosta de de MPB turma fala isso porque ela parece ah, mais é. inteligente não é igual é igual este quadro do, esses quadros do quarto do Van Gogh são três é, é a mesma pintura. Mas aí, se você for analisar, é um, um ele fez antes dele ficar louco, assim, né? Ele já era louquinho, mas o outro ele fez no, já no hospício. Tem umas paradas, assim, sabe? Aí você pega e fica Sim. comparando ali com o outro. Então ele você... fez o mesmo quadro três, um em mesmo três quadro. etapas diferentes da vida dele. Três etapas diferentes é, é da vida você dele. Dá analisar o que, que mudou nas etapas... Isso, é, é legal. Ah, esse é o, é o do quarto, né? O outro tem os autorretratos, que ele se autopintava... É, com o passar do tempo que ele ia envelhecendo, ele se retratava. É, é interessante, não, é, é interessante, legal. É interessante. Não que você não possa né, abrir o computador e. e ver. Sim. <laughs> é. é mais rápido. <laughs> é, mais, é mais pro tipo, nossa, eu tô na presença de uma obra milenar que todo mundo veio ver é. e eu tô quando, quando eu faço isso eu tô compartilhando uma experiência com a humanidade. É, eu acho que é, é exatamente isso. Eu acho que a sensação de você estar tá ali é faz parte da história. Assim. É igual o Coliseu. Eu queria entrar no Coliseu, a gente não entrou. É, sei bravo, lá, lá é muito Coliseu, louco isso. Não tem isso. graça nenhuma o Coliseu. Ah, mas sei não lá, tem é um negócio assim. nenhuma. Mas é um, é um é diferente, sei lá, a energia, é diferente. eu acho que o Coliseu com é um... mais graça que o um museu. Na minha opinião, é, mas, mas não precisa entrar no Coliseu. O Coliseu está destruído. O Coliseu foi um depósito de fezes, sabia? Na, na, na época, mas no muito período cheio, medieval, ele muito era um esses de, lugares. Fezes de, cacho de fezes de cacho. Fezes de cavalo. Ah? O Coliseu já foi depósito <laughs> de merda na Idade Média, tô falando sério. Deixa eu falar um pouco do Coliseu. A graça do Coliseu <laughs> ele é interessante se olhar por fora. Eu adoro a, a, as, as, as a estruturas romanas lá. É legal, e tal. as pilastras. Que nem o, o prédio mais legal que tem em Roma é o, é o Panteão. Ela não deu valor pro Panteão. O que é o Panteão? Ah, é, eu achei sem graça por dentro. Era um. Eu não, eu não me lembro. Não deu tem um templo religioso também. Era um templo, de... um templo mas é gigante. Não é gigante. É gigantesco? Ah, não. Coruna, não cada é coluna lá era larga, assim. Colunas romanas. Mas de lá dentro de ele cavalo. é pequeno. O gigante é o Vaticano. Não, não. Mas o Vaticano é, é outra coisa. Outra o Vaticano coisa. É, ah, é... bonito. Pa... É bonito. Sensacional. Não, é, é enorme. Não, bonito é. É Sim. lindo. Mas não, lá não, dentro, é... igual você entra aqui, é só uma sala. É só uma sala. Não, é. Ele virou não, uma não igreja. é grande. Mas a graça do Panteão é que é, um único, é o único <laughs> é prédio romano né? que está em bom estado, pô. Ele tá bonito, ir. ó como ele tá bonito. Não, tá conservado. O coliseu tá tudo cagado. É, tá né? todo remendado, época. tá todo remendado. O coliseu da pegaram um, um pedreiro meia cué, sabe? Pedreiro <laughs> meia cué deram um, um cimentinho para ele, falou assim, ó, remenda aí o que tiver precisando. É, é igual bus... essa parte. E aqui... ficou uma caca. O coliseu tá feio pra caralho. Essa parte aqui não é original, ela tá com tem reparo aqui assim, ó. Às vezes é. colocaram coisas que não tinham ou só emendaram? Só. Emendaram. Não, eles até que fizeram. Ah, é legal, pô, não é, é. Não, não é, é tá? legal, mas não, o Coliseu era muito complexo. O Coliseu tinha até batalha naval dentro do Coliseu. Eles enchiam a, a arena de, de, água, de água e faziam batalha Sério? naval lá dentro Caralho, Então, foda. Não, é sensacional. Embaixo, a história. É cheio de túnel e sai é... o tigrinho, come não sei quem. <laughs> e, e, só que não tem. É, é, é igual em. Você ca... queria que tivesse tigres comendo pessoas pra ir no Coliseu? Lógico, <laughs> tá cheio. Os lacradores. <laughs> Via pegar os lacradores e jogar lá no Coliseu os leões, os leões europeus comerem. É, teria, os lacradores. Seria um pouco cartártico, não vou mentir, não. Não é? Você <laughs> Mas... não ia gostar de ver o, o, o lacra... os lacrador sendo abocanhado <laughs> pelo, pelos tigres? Eu ia adorar! Você ah, é... ia gostar! Se você falar que não gosta, você tá sendo hipócrita. Lógico que você ia ter prazer em quem te cancelou pra caralho. Ah, não sendo... quero que eles morram, tá ligado? T -t -t Tomando Tô umas turados. mordidas <laughs> e, e, e o leão comendo as suas tri as tripas enfadonhas deles. Ia ser divertido pra caralho. Linguiça? É. Ia querer ver. Sei lá, isso. não sei, acho que não, cara. Ia lá lacrou. Lacrei? Ó, lacrou. <laughs> O que lacrou aqui, hein? Você viu? Falou que não deseja a morte dos caras. Mas eu não mesmo, porra. Eu não desejo a morte dos caras, pelo <laughs> amor de Deus. Eu sei que você também não deseja, tá ligado? Que você tá falando de zoando, mas. Eu não tô zoando, não. Eu não tô zoando, não. Uh, eu, eu, eu queria que eles fossem cancelados, isso sim. Eu queria que todo o lacador fosse cancelado do mesmo mas jeito Mas uma hora que foi cancelado. é. Uma hora é. Não, mas do jeito que eu fui cancelada a sua vida, sair dos seus pés, você perder tudo que você Nossa, tinha. Seu foi foda, né? Eu quero que eles sintam isso na pele. Isso eu quero que eles sintam. Para aprender o quão perverso essa cultura e o quão mal eles fazem as pessoas a, a, através disso. Isso eu quero que aconteça. Agora, ser torturado até a morte. Mas eu não acho que você perdeu tudo, não, que você está falando. Ó. Oh. Tem um bolo delicioso em casa. Não, não. Ar-condicionado. Eu... Sim, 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 sim. Tá reclamando de barriga cheia? <laughs> Água mineral, energética. Eu não copo energético porque é caro. Você tá aí tomando Red Bull, pô. <laughs> não, Ai, se eu sou Deus. sortudo, vagar Eu não posso reclamar da minha vida, não. Que. Quem tem que reclamar da vida são esses lacradorzinhos de merda aí que fica fazendo, fazendo videozinho no Certa YouTube. É que dá 30 mil views cada um, e para fazer um milhão de views, o cara sofre pra caralho e não, con não consegue nada. Tá lá morando de aluguel. Esse tá sofrendo, esses lacrador de fezes. Talvez seja esse sofrimento que faça eles ser Corta tão perversos mim. com os outros, né? Mas é. É, aquilo é, que você é, falou, você é, tem é, razão é, nisso aí, é inveja pra caralho. Que que você Corta quer? pra mim um pedaço. Aqui é um Isso aqui é um prato também? Isso é um. Cinzeiro. Cinzeiro um... de charuto, porra. Um prato. Você quer um Charuto? Pedaço, você pedaço, você né? fuma charuto? Quando tem, eu não sou muito de fumar charuto. Não, pô, pega um pedaço normal, vai. Assim, ó? É. Ó. Meu prato é esse aí que você roubou. Peraí, peraí. Você fuma charuto? Não. Charuto é legal, é, é, eu acho chique charuto. Não traga, né? É, não é pra tragar. Se tragar, você vai tossir, vai passar mal, porque é forte, né? Muita, é muita folha de tabaco junto, é muita, muita nicotina, muita fumaça. Mas isso você só solta a fumaça? Você, não... você deixa na boca sentir o gosto. Você deixa na fingi... boca, então? É, dizem que você tem que sentir o gosto, você deixa um pouco de fumaça na boca e sopra. Mas, Mas como que deixa de fumaça fezes. na boca não. sem tragar? Não, o charuto tem gosto de fezes. Só os ruins. Então, Mas tá, só só... gosto. Como, como... Ah, entendi. Você não... Você não dá aquela respirada pra tragar. Você... Você... Por que não tem como puxar sem tragar? Tem, tem, tem ué. Você faz, as, é tipo faz um, cheiro, um biquinho vale? assim. É? É, que é uma fumaça, tá ligado? É, tipo, mas é, é tipo isso que eles fazem, meu. Eles sentem é o gosto da fumaça na boca Cara, e eles soltam. É difícil, charuto, por isso que o pessoal engasga. É, então, não é mais barato se fazer uma fogueira, e uma, uma, um churrasco e <laughs> uma fogueira? chupa a fumaça e, <laughs> e bochecha, meu. Mas Eu ela... não entendo alguém gostar de charuto. E, e bebida Alicortina. também, você que gosta de bebida. O o beber uma vodka. É horrível, não, beber vodka Uma vodka pura é ruim. Beber um uísque. É, é horrível. Não, não, não é não. bom. É ruim. Eu prefiro tomar a minha água mineral aqui um iacult um, um refrigerante. Isso é mais aqui. saudável, mais saudável. Não, não pode ser. É minalba, é a que eu é mais gosta. Bebida e, e tabaco é muito ruim, eu não sei como é que isso faz sucesso. Você nunca você encheu a cara, pô? lógico que já mas eu nunca bebi para apreciar nunca eu bebi pelo e os vinhos para ficar Nem pra vinho. ficar louco não mas é bom eu pra eu, ficar eu, louco. eu também eu... sempre fui assim bebia para ficar pra apreciar não eu, eu também sempre para aguentar pra ficar louco. mas eu já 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 bebi só para beber também porque eu gosto do sabor assim não é tão não é tão ruim é horrível man ah. tem umas bebidas gostosas por exemplo vinho o hidromel é gostoso. É, vinho não é gostoso. Ah, a gosto. bebida horrível Ah, e é também. de gosto, oh, eu, eu gosto. Que vejo todo mundo se achando. Não, o vinheteiro é uma delícia. O oh, vinheteira é uma delícia. Vinho, <laughs> vinho é uma delícia. <laughs> Vou tomar vinho. Tipo, tem um vinho entendeu? chamado vinheteiro. Né? Podia vir o vinho. Se tivesse estivesse cagando no vinho... É, é. é agora é o anti-marketing. Eu falo que ele é o é anti-marketing. Qualquer bebida que tiver álcool, ela é, ela é, eu tô falando de gosto, ela é horrível. Se você bebe para ficar bêbado e louco, aí tudo bem. Aí tem um. Você já tomou a Marula? Bem. Nossa. Já, já. Você achou ruim a Marula? Não, ela é gostosa, mas ela é totalmente baseada no, naquele creme. O álcool é, desaparece ali. Sim, material. desaparece. Por isso que é bom. O gosto do álcool em si é ruim. Mas entre uma amarula e um suco de laranja, eu fico no suco de laranja. Tá certo, cara. Isso aí é passar bons exemplos pra, pra, pro pessoal. É, não, não. Não quero passar bom <laughs> exemplo não. Tô falando de gosto, de, sapo, de paladar. Tudo bem. Pra ficar bêbado, você bebe corote, bebe qualquer coisa. Por isso que eu sempre digo, é muito... Esse negócio de whisky blue label 15 anos é uma grande besteira toma uma pinga de um real por que que vai gastar mil reais numa garrafa Cê... não é verdade Cê vai é... deixar louco do é... mesmo jeito é que tem, tem uma dor de cabeça depois né Você compra para não ter dor de cabeça outra mentira não, não todas é mentira. as bebidas dão dor de cabeça não dão pô tem umas que não dão Nossa. toma um fogo de, de blue label você vai ver tá. a gente eu e ele a gente tem isso nós a gente é, nós somos muito fracos com álcool Acaba comigo no outro dia e com ele também. Então, assim, a gente Mas não vocês pode. Bebem muito, é muito fraco. Não, assim, se eu tomo um, um gole de, uma, de um, uma cerveja ali, eu já sinto. Mas é porque você não está acostumado. Se você se fosse não, um foi igual assim. eu, vocês não. Não, na época era. de balada. não tinha falar. Na época você, de balada já era. Assim. Se você é alcoólatra, se está acostumado a tomar aquela birita. Sim, aí, aí você não sofre tanto. É, eu, eu sofro. Eu também. Você não usa nenhuma droga, então, Vitor? Não, não. Só... Você já pensou em fumar uma um dia? Ah tem. Nossa, aí? ele vai ah? morrer! Tem <risos> <risos> eu, só vou, eu Ele vai entrar em coma com se ele fumar maconha, já. Quando mandarem os lacradores pro Coliseu, Coliseu. serem comidos pelos leões. Ia ser engraçado ver você chapado, cara. Você já é um cara engraçado, assim, sóbrio. Agora você chapado, ou você vai ficar muito chato, ou você vai ficar, tipo, hilário de um jeito que que não dá, cara. Não, eu tenho medo de entorpecentes. Nunca usou nenhuma droga, então? Ah, já, né? Um lança-perfuminha, é né? É mais forte uma, que maconha essa porra. Uma cafungada, né? É perigoso aquilo lá. É, isso é perigoso mesmo. Dá uns pi. Na orelha. Eu, não, eu, lança, eu nunca fumei lança É fumar? Você fuma lança Você Cheira, né? O lança-perfume, na minha época, ele. Eu, eu achava interessante o egoísmo do cara que era dono do tubo de lança-perfume. Ele não dá para ninguém. Ele fica assim. Uhum. Só para as minas. Se, se for gata, se for gorda. Gorda não consegue pegar não. o lança. E fica todo mundo com é a na um boca naquele um negócio, é né? Um não, é um, é, um, é um tubinho assim, que tem uma... Esse é o, o, o argentino, né? O, o, o bem... Eu não sei nem se pode lá na Argentina, mas eu sei que é fabricado na Argentina. É uma bombinha que você tira aqui e ele vem com um pouquinho Espiar. de... Você é, é nunca... Você nunca lança? É. Você <coughs> nunca <coughs> usou? Não. Tô tá brincando. Não, é, isso é coisa mais ele balada, é. não é? Elas, é. Assim, ele, vai é... Balada? Então... ele é desinfetante, né? É um desinfetante? Ele é um desinfetante, não. Na... vem escrito que é aromatizante de ambiente, posição é. é Não, mas fora, fora é ele falso. é usado como, é como desinfetante. É. é igual você é igual o que. Um saco de cocaína escrito farinha de não, trigo. É, é igual a... coisa. É igual benzina que você compra na farmácia, Eu comprava, não sei se ainda tem. É igual, por exemplo, aqueles de spray o pessoal não tira e, e pega aquele gás do spray não tem um negócio assim também eu não sei ó oh, eu já usei muita droga mas lança perfume lança? Não. não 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 se eu tivesse usado eu falaria mas eu não usei quem sabe um dia eu preciso é que você não encontra tão fácil lança perfume assim eu nem sei mais lógico que encontra é o é. um mais fa... é que eu acho que maconha é mais popular é que o lança perfume ele é mais usado em, em festas, como Sim. você achou, porque ele dá um, um, uma loucura naquele momento, né? É rápido. É na hora. Entendi. Ele dá na hora e corta rápido também. Entendi. Mas dá ressaca também. Você dá uma cafungada, já Mas... dor de cabeça na mesma hora. É, não, é, é ruim. É, é forte. É. O, e tem o loló também, né? O, o loló, loló é, o é benzina, o não é? É cloro, não, é cloroforme com. É... Cloroformo com éter. Eu não me lembro as proporções. Cloroformo é aquele que você coloca na... de uns filmes que eles colocam num paninho, colocam na cara... Isso. É. Anestésico dos anos 40. Hum. o Cloroformo. Yep. É uma mistura, então. Aí você fica com sono? No loló? Não, não, o Loló fica Lolo doido é... igual... O Lança, igual Lança. Perfume. É que, é que Só o Lan... que eu acho que ele é mais forte, não é? Não, o, o Loló é halt, o que você babalum, faz... Você vai na farmácia e você pede os ingredientes e você faz em casa. Eu não sei eu se hoje ainda Eu acho que não hoje tem, tem mais disponível. Eu acho que não tem mais. É, não sei hoje. Agora, o Lança Perfume, ele já é mais industrializado. E aí você... Ah, o lança já vem pronto, né? Ele é o tal pronto. do desinfetante lá, de não sei aonde que você compra. Que os caras em pau importam, né? É, não importa. dói certo. Entendi. <laughs> Olha, a gente explicando de... de <laughs> <Interpecetes>. Tá vendo? <laughs> não sei se vocês vão... Eu, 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 não vai fazer corte disso, hein? Pelo amor de Deus. Ah, vão fazer, pô. <laughs> faz não, viu é. Não faz corte disso, não. Não acaba. <laughs> subir duas pessoas respeitáveis falando de drogas, porra. Oh, não, dá, né? não dá, Não dá. <laughs> e, a, e aí, e o Brasil? Vocês vão continuar no Brasil? De, vocês que estão pensando. Porque vocês já estão indo pra lá, conheceram a Europa, viu que lá é legal Nossa, pra caramba. Eu adoraria mudar. Ele que não quer. Você não ah, quer, ainda. cara? Como você não quer sair do Brasil, velho? Daqui uns anos eu, ah, eu penso, não... sim. Vocês pensam? Penso pra caralho sair daqui. É. Nossa senhora, né? Nos Estados Unidos? Mas por você que, é que so... você quer sair daqui? Por que, que eu quero sair daqui? Porque aqui é uma bosta, porra. O que, que é uma bosta? Mas você não tem qualidade que de que vida, que não, não pode é sair na Como é que é o nosso trajeto para vir para cá toda o único vez? O um problema grave. Me é? conta, do como é que é o nosso trajeto para tá. vir para cá? O Brasil, ele Cada só tem esquina um que um problema que a gente para grave. É medo. A segurança. A segura... É só esse o problema. O tempo inteiro você tem uma... Me... é... medo de ser assaltado. É só isso. O resto são problemas que tem em todo mundo. Ah, é, os profissionais são honestos os profissionais são uma bosta mas lá na <laughs> na Inglaterra vai contratar um um editor de vídeo lá vai na Inglaterra vai ser caro e mas ele vai ser bom eu nem acho se... não, não não vai nem se... oh, não quero generalizar tá a gente já trabalhou com com editores legais sim tal. sim tem bons profissionais no Brasil sim é. tenho... cara é, é, outro, outro problema de morar fora aprender as novas leis do lugar por exemplo o, ah, outro tira outro... de letra que tira de letra tira Leio de letra um chato. mês um mês você tá outra não. coisa eu, eu moro no eu moro em São Paulo desde que eu nasci eu conheço todos os pés que pague da região <laughs> todos eu conheço eu, eu, eu tenho experiência eu vou eu sei é... se eu vou morar fora eu não conheço a geografia do local Ah, outra coisa eu conheço de eu estava lembrando quando o Fezes Castanhari me xingou, <laughs> falou que eu não conheço o Brasil. Eu conheço 18 estados brasileiros. Eu já pisei em 18 estados. É muita coisa. Eu conheço pra caralho o Brasil. Então, se você pega e muda de país, você não conhece nada. É ah, uma aventura. Então, você não sabe é, é reconhecer. É estressante. Cada vez que eu vou viajar com ela. Vai pegar um trem, tem que olhar... Ele não aguenta é uma... o ritmo. É, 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 vai pegar um trem... Você não quer sair um da zona de conforto já. Você já sabe como é o esquema, já conhece os lugares, não quer ter que aprender tudo de novo, é isso? Então, e a barreira linguística? Se você for morar nos Estados Unidos, provavelmente se for morar num lugar, vai ser nos Estados Unidos. Provavelmente. Você nunca vai conseguir se expressar igual se se expressa na sua língua nativa. É, isso é verdade. Isso é verdade. Tem muito gringo que a gente vê aqui que mora há 10 anos que eles ainda têm um sotaque gringo, mas dá pra entender, né? Onde você pensa em morar lá, se fosse lá mudar Lá nos Estados Unidos é algum lugar onde maconha é legalizada. <laughs> <laughs> Tinha que ser no interior, provavelmente. Nova York não é, é? Não acho que é, assim. Tipo, é e não é. Sabe quando não é legalizado, mas tá todo mundo vendendo legalmente? Eu acho que é assim, eu não sei também, porque eu, é. eu nunca fui para. Eu fui pra, pra Nova York. Nossa, Nova a gente fez um videozinho sim, em algum então. lugar para ele. A gente fez um videozinho de uma loja de maconha lá. Verdade, Olha, é, vamos não gravar, não gravar com o Monark. Essa Mandamos não mandou, não. Ah, não mandaram, <laughs> então não é verdade, não sei. É, é, é a Não, gente foi na, acho que foi uma na Suíça. Loja. Foi na Suíça. Não, e sabe o que, que tinha? Tinha tipo um caixa eletrônico, assim, na porta da loja que você comprava o um negócio ali automático, muito louco. Caralho, a maconha era em caixa eletroida, era tipo É, aquela, na porta aquela... da loja. Caralho! É, que a foda. gente gravou isso pra você, só que esqueceu de mandar, vou achar é. esse vídeo. Depois de manda, mandar aqui dá, mandar então, para o eu quero. Por isso que eu quero sair daqui, entendeu? Eu quero ir pro um lugar que tem uma <laughs> máquina só ir de maconha, <laughs> maconha. Mas se Maconha você pede aqui na esquina, um não cara te traz. Não é só pra fumar maconha? se eu for quiser ter um carro lá, eu vou pagar. Um terço do preço, e vou é. ter um carro muito pica. Tá, um terço do preço, Se for mas o um médico no seu. O seu carro, dinheiro vale. Um serviço de, de alta qualidade, com todas as maiores Exatamente. tecnologias de avanço. E o imposto, tem qualidade o imposto de vida. lá é muito mais caro. Mas você tem retorno. Mas tudo bem, é, mas, as mas você não vai ver. Você está comendo na RUD, você isso Aí funcionam. você me convence. Pô. O bandido, é o, esse problema, vir aqui, vir aqui no, no Monarque, no Flow. Eu atravesso. É sempre uma aventura. Essa zona linda. passa Leste. muito medo. Sim, Como? é. Tem que O Waze te manda para uns lugares assim muito Os loucos. Os becos pra você cortar Os caminho, becos. mas. Nossa, hoje meu coração veio na boca. Que foi um cara, depois a gente viu o mesmo cara voltando com o outro de bike. Falei, Vixe. ah, é agora. É. Cara, é muito hum. ladrão. Sempre, é toda então, vez. Então, tá em todas essas coisas é. aí, mano. Esse é o problema. Aí você eu... vai lá, vai estar tá lá nos Estados Unidos. Você vai pedir qualquer coisa na Amazon. Vai chegar na hora e vai ter tudo na Amazon para o outro comprar. lar, hein? Ah, A Califórnia tá perigosa. Tem tá, uns lugares tá na Califórnia que tá, tá. que estão sim. Não, mas eu ia pro interior, não ia ficar em cidade grande, não. Eu ia, queria ser uma cidade bem de interior, bem tranquila, Acho bem pra casa. Texas tá bom. O pessoal da, da <laughs> Califórnia tá indo pro maconha. Texas. Tem tigre lá, você pode comprar o um tigre se você quiser, mas ah, não aí, vou dá pra maconha. montar um coliseu <laughs> e jogar os. <laughs> <laughs> Dá para montar um coliseu lá e jogar a galera. <laughs> um pode fazer um empreendimento lá no Texas. Mas cara, se for o um problema só da maconha, você deu aí uns problemas, não é demais. Da segurança é um problema. Não, mas é a Andar qualidade. Andar na rua assim? sem medo. Cara, cara, você e o dinheiro vale, fazer assim, as coisas funcionam. para Las Vegas num cassino, jogar um pôquer muito louco, não sei se você gosta de pôquer, mas por exemplo. Tem coisas que dá para fazer lá nos Estados Unidos que só simplesmente não dá para fazer aqui no Brasil. Porque não tem? É. Mas jogar pôquer é muito Mas é uma chato. das coisas. Se você é quisesse fazer rali com os carros muito foda, ou, ou ver aqueles negócios de, de big truck, ou sei lá, não ser cancelado porque deu uma opinião. Lá os caras estão cancelando pra caralho. vocês mas... que eles aprenderam a cancelar onde? Mas Ui, lá os cancelamentos, tipo, se eu tivesse falado o que eu falei lá eles não iam nem piscar o olho, porque a lei lá é daquele jeito. O Joe Rogan não foi cancelado uma vez? Foi, foi cancelado, enchei o saco dele. Eu, eu não sei a história. O foi, por foi, que, foi cancelado, que foi? Foi cancelado por causa que ele, em alguns contextos, usou a palavra com N lá, que eles... É, pejorativa. Nem sei se, é, se a lei de lá vai pra cá, a lei do cancelamento. Nem fala. É, é, mas falou essa palavra no contexto explicativo, não usando ele pejorativamente perjura, contra ninguém. Mas aí rolou, por exemplo, ninguém, só os que podem falar essa palavra é a, são certo tipo de pessoa. Se você não é esse tipo de pessoa, você não pode falar essa palavra em contexto nenhum, e nem gente, explicando tá surreal, sobre né? ela. É, tá surreal. Lá existe cancelamento, sim. Lá realmente veio, veio de lá. A gente importou essa cultura dos Estados Unidos por causa do globalismo. Que isso aí é, uma, é uma, algo globalista. É, tipo, tem uma galera que quer criar... Uma ferramenta de destruição de reputação que está no controle deles, baseado no, no purismo moral, vai. É. Que não tem nada a ver com moralidade em si, realmente. Mas de qualquer jeito, você. Tipo, o Estado não ia me perseguir lá, entendeu? O Estado não processa ninguém por ter dado uma opinião. Rola um cancelamento das outras pessoas, da mídia, do, do gente no Twitter e tal. Mas os, o, a Casa Branca não vai abrir uma investigação sobre algo uma opinião que você deu isso aconteceu comigo aqui no Brasil é, que é outro nível de cancelamento porque o cancelamento aqui está sendo institucionalizado lá não é mas eu acho que a mentalidade de, de do lado de cá também é como assim é, é inferior né o pessoal a o americano é... ele tem a cabeça mais evoluída eles estão na frente estão na frente nesse quesito então, de então tem tem pessoas. assuntos que a gente não suporta que eles que é a sociedade de suporte, né? Que suporta suporte, lá. É. Sim, então, mas o motivo pelo qual eu quero participar da sociedade deles. Sim. Tipo, eu sempre vou amar o Brasil e vou sempre uh, falar coisas que são para o bem do Brasil, tá ligado? Tipo, eu não quero que aqui seja ruim, a minha família tá toda aqui. Mas eu sinto que eu já lutei tanto, assim, pelo menos por coisas aqui no Brasil, eu lutei por coisas que eu acreditava do jeito que deveria ser o Brasil. Uh, e eu, em troca, fui escorraçado, né? Então eu já não tenho mais essa lealdade ao território que eu, que eu tinha esse pensamento de, de, de pô, não vou sair do Brasil. Aqui é meu país, eu não posso porra, deixar para os outros. Uh, eu vou ir lá para Estados Unidos. Eu sou mais um lá. Ninguém liga para mim e tipo, ninguém tem divide a minha cultura. Ninguém divide a. Uh, essa coisa de ser brasileiro é outro tipo de gente, é outro tipo de, de, de lido, é outro tipo de tudo. E eu entendo, esse é um argumento válido. Mas. Quando aqui no Brasil a gente, como cidadão, é tratado igual lixo, eu prefiro ser tratado igual lixo lá nos Estados Unidos. É, aí você tem. Um razão. lixo gringo, pelo é, menos. pô, eu vou. Pelo menos eu vou estar num Tesla, tá é ligado? Exatamente. Aqui eu não consigo nem comprar um Tesla se eu quiser. Não dá, né? Não dá. Primeiro, porque vai ser muito mais caro. Segundo, porque não vende eu vou ter que comprar, eu vou ter importar. que importar e eu vou pagar dez vezes o valor do que se eu, pagasse, se eu só tivesse lá nos Estados Unidos. E Portugal? Você não... eu, eu gostei muito de Portugal. Você chegou viu? a conhecer Portugal? Já, já fui para Portugal algumas vezes. O gostou. Você gostou. Gostou. Que, que vocês gostaram gostou. de lá? Cara, é a diversidade, né? segurança também. É... Ah, eu achei linda. Tem ó, a cidade histórica. Tinha uns funkeirinhos lá no centro. Mas não... um lugar que surpreendeu a gente foi Madrid, foi a Espanha. Lá, a Espanha eu nunca fui, eu não conheço. Assim, a gente conhece só Madrid, eu né? Do Madrid, Aí não sei se dá para falar que conhecemos a Espanha. Ah, sim. Né? Mas, por ter conhe... Mais do que eu, por exemplo, vocês conhecem a Espanha? É, mas é igual, por exemplo, o Brasil é grande. Então a pessoa vir só pra São Paulo não dá para dizer que ela conhece o Brasil, sim. né? Sim. Só que a Espanha é menor, mas É muito é estado de São Paulo. É, por né? exemplo, a gente não conheceu Barcelona. Menor. menor né? né a gente tem muita, tem muita cidade legal lá mas Madrid é uma cidade linda o que que tem oh. de legal para fazer em Madrid não, é, não tem, tem nada. não Madrid é bonitinho <laughs> que que tem umas paejas. não é bonito tem segurança. é uma cidade linda por exemplo a gente anda porque o que que acontece <coughs> quando você está em outra cidade quando você está na sua cidade ou em outra cidade é, você anda, anda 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 tem lugar que é mais bonito tem lugar que é mais deterioradinho tem lugar que você tem mais medo tem lugar que é mais bem planejado. Madrid não, Madrid é uma cidade muito, muito bem estruturada, sabe? As ruas, tudo limpinho, tudo Entendi, muito é. bem. A gente andava, andava, andava <laughs> e não, não, não encontrava em, lixo na rua. Não encontrava, gente... não encontrava um lugar feio, não encontrava rua mal feita. Aqui não, é tudo esburacado. É, Mad Madri realmente é Madrid realmente. Madrid foi um negócio assim, cidade surreal. Cidade europeia. É, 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 a gente ia para cada canto era, era lindo. É agora pa Paris, Paris e Roma já é meio nossa. bagunçado não. já é mais próximo a São Paulo não assim. Roma sim Paris não Paris é. É cara coisa. eu fui para Paris e tinha mendigo para é caralho lá nossa muito mendigo só que os mendigos de Paris é outro nível onde você foi eu fui para Paris mesmo Mas tipo, ponte... eu tava eu tava perto do centro tava do lado do Louvre no Airbnb perto do Louvre lá tava pai a pé e lá só tinha muito mendigo só que Sério? o mendigo do, do da, da, da França não é esmendigo que. Igual... Não é agressivo, né? Não, não. É um cara muito bem. A maioria tava mais Be... melhor vestida do que eu. <laughs> entendeu? Provavelmente falava... <laughs> não, não, é, não difícil. é difícil. Não, você falou que não é agressivo. E o cara lá da Torre Eiffel? O cara veio oferecer um anelzinho para ele na Torre Eiffel. Ele não, não, obrigado. O que ele falou? É, ele veio. Chegou xingando ele, porque ele não Ficou queria pegar o anelzinho. brabo. Não, não, não olha. Não, não, não é, cara? A gente mora em São Paulo. Se você olhar, se alguém te chamar na rua, é pra te pedir alguma coisa. Dificilmente alguém vai te chamar pra dar alguma coisa. Então eu tô acostumado a viver aqui eu não olho pra cara de ninguém. Aí lá, eu não olhei pra cara do cara que tava me pedindo, aí ele começou a gritar. Ah, o que francês, ele é, ele é meio grosso mesmo. ele Tipo, você começa a falar inglês com ele, ele... Já fica puto, fala, cara, não estamos nos Estados Unidos é. aqui não, filha da puta, aqui é França, fala, é. fala francês essa porra. É, porque eles vêm e colocam a, a tática deles, é vem, coloca um negocinho no seu braço, e aí, aí te, fica te tratando te bem e então, não sei o que, tá não, é Aí você e fala, aí a ah, esse pagar... cara é a gente boa, tá, não sei Mas o que, eu... é, aí, aí mete a faca. Sim. Aí na hora que nessa, aí a gente já tava vacinado, né, porque a gente já tinha passado por isso, aí né, ele veio oferecer um negocinho pra ele, ele nem quis colocar. É, ok, tudo bem. A gente é, não é obrigado. Não, não. Aí o cara já mas, começou a xingar. Na, isso embaixo da Torre é, Eiffel. Mas, mas uma coisa importante. Os fanqueirinhos só estão na, nas grandes cidades. Só em grandes cidades que tem funkeirinho querendo aplicar pequenos golpes e assaltar. Na, fora das grandes capitais lá do, da Europa... Não tem funqueirinha Sim, sim, é por causa do turismo, né? Os caras sabem é. que turismo é presa Mais fácil. Ah, é, ele está lá com sabe, dinheiro para gastar com, com porcaria. E tem isso também, é. Né? <laughs> e eu que fiz uma compra lá com a Roberta. Eu não compro nada quando eu vou viajar. Não preciso de nada. Eu já tenho. Mas aí eu entrei. No... Ela fica comprando tudo. Olha lá, roupa, bolsa. Ah, não, mas é que roupa Agora. lá tem as roupas Nossa, lá, compensa né? muito. É, é. Compensa. Eu gosto muito de Zara. E lá é metade do preço. é? Ah, mu é? é muito barato. Uhum. Entendi. Aí eu entrei numa loja de, de doces. Uma loja de doces lá. Aí eu gastei, acho que 300, <laughs> 300 euros. 300 Caralho, em doce? <laughs> em bala, chocolate, marzipan. Marzipan. É, eu comprei um monte e comemos tudo. A e... Sacola. Não, e a sacola foi, foi presa na alfândega. Foi presa <laughs> Pararam. na Pararam. <alfândega. risos> eles ficaram revistando. Ah, porque a gente chegou, foi passar na, na alfândega Não, com, com a sacola cheia de doce. Aí tinha um vidro lá de pistache e tal. o que vidro. Não, aí tiraram tudo de e abriram Nutella pra ver se pistache. tinha sei lá o que dentro, né? É, era um vidro de Nutella de pistache. Pararam de pistache. Nutella de pistache é, é um tipo ficou, de Nutella. Um sabor não, de... não é Nutella, é um creme de pistache, ah, entendi, mas entendi. que você usa pra passar na sala. Mas coisas. eu fui burra como é vidro, devia ter colocado na mala, né? Colocou? Ah, lá? sim, ó. Eu... Custou 8 dólares aquela porra. Aí você, joga, nem, não, você nem ficou falando disso depois, que milagre. Hã? Que milagre, você nem Nossa, agora você lembrando que vai ficar falando uma semana. <laughs> ficar chorando quando eu reclamo. Por <laughs> que você reclamou, Vitor? Eu reclamo da reclamação. Aquilo ali é um Gladius? É, cara, quer ver? O que, que é Gladius? Eu sei o nome, hein? Espada? É de verdade? É de verdade. Um Mas corta? Romano? corta? Ah, um romano? Pupi, cuidado, hein? Caralho, é um Gladius mesmo? Por que, Pre... que, é que você tem isso? Foi presente, mano. Presente do... É, cuidado. ô. Thiago Braga. Caralho, não, tá cortando. Não, ela tem porra, fio. Pô, mas como é que te dão com fio? É eu adorei rigoroso. que me deu com fio, porra. Com fio é muito mais legal, né? Não, tem que ter fio. Por quê? Ninguém é criança aqui, porra. Ah, que que eu vou ficar... Peraí, não, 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 força não que não... Tá ao contra. Ah, não, não, ai, ai, eu não gosto nem de ver Não, não, tá, <laughs> afiada não pode. É muito fácil dar acidente. É Pra nada. mim todas as espadas tão... Primeira vez que eu vejo uma espada afiada... Mas não é mais legal, não é legal, pô. Não é legal, não. Eu quase me cortei nessa brincadeira. Ah, aí. Dá aí. pra Luana Nada. cozinhar? Não, não é. Não, não <laughs> dela. Dá não pra Luana é cortar peixe? Não, para, para, monarca. Para, para, não para de falar isso, cagaram. Ela não tá afiada pra caralho. Ela tá Ai, um pouquinho afiada. Não, não, Ai, não. Para, para. para. <laughs> um pouquinho. Não tem essa ali. Claro que tem, porra. Tem um, tem uma, se tinha essa fiada pra caralho, esse, esse negocinho que eu fiz aqui tinha cortado meu braço, pô. Nossa, Quem que, que fez cara. esse Gláudius? É, é a o pessoal amigo do Thiago, eu não sei quem que é mesmo. Fabricado aqui, mas pode usar? Ele... É, pode usar, como assim? Em luta de espada ou ela é só um enfeite? Pô, acho que se você quiser, você luta com acho ela, ela, né? Eu acho que ela é realística. Né? Eu é. acho que ela é de verdade é. também. Não, é, se você quiser... Tipo, se eu bater com força com ela na, no meu bom, braço, ela vai tirar um pedacinho do meu braço. Não, não, o que eu quero dizer é... Se pode usar? Se pode fazer luta de espada, treinar com ela. Eu não sei se no Brasil isso é permitido. Deveria ser, né? Acho que não, acho que não. Existe, existe, tem né? Não tem lei pra isso, pô. Não deve não ter, ter lei, né? Lei de tem, de esgrima paz, tem em qualquer lugar. Qualquer eu acho que, lugar. que não tem nada. Quem pensa que tá querendo montar Imagina um, um ringue <laughs> de gladiadores medievais? Tem, lá no Clube Pinheiros tem esgrima. Ah, mas esgrima é outra coisa, esgrima, né? Não, Não, esgrima, qualquer luta de espada é esgrima. Ah, é? Que eu saiba... Eu mas é, esgrima, mas mas é esgrima, esgrima não é aquele... espada, é o bastão, é um bastão, não é? Não, esgrima não é naquele... Um... Ah, é uma haste É um... um negócio fininho, assim, que os caras ficam assim. Toda luta de espada é... é esgrima. Ah, é? Eu não sabia, é... não. Eu acredito, mas eu não sabia. Também não. Que eu saiba, só se... Porque eu... sempre teu... quando você pesquisa esgrima, aparece esses caras aí, ó. Põe na tela, Ó, ah, esgrima... É. Não, esgrima vai estar tá como... Qual é o nome do equipamento? É o que... É o... Não, mas ele, não, não, ele tem é... tem três tipos aleável. de espada, o esgrima. Só que o esgrima é, é pra pesado. qualquer espada. Entendi. Ah, aqui, ó. É que Será não, é não A se usa espada espada espadas floreta. pesadas, só que é uma espada pesada, isso aí. Essa... É uma não, essa é uma espada curta, pô. espada pesada é É, deve... muito pesada. Isso aí você não mexe, isso aí... Essas aqui são levinha. Sim, sim. Aí se, e, e tem proteção. Se você der uma espadada com essa proteção, aí você corta a roupinha de proteção do cara. É, eu acho que pode ser, pode ser, com certeza. Eu sei que tem uns vídeos de um dos caras que faz batalha medieval, Isso tem aí né, no YouTube? Coloca aí, tipo mas medieval é armor battle. É, eu não sei se eles têm fio na espada, mas a a porrada de verdade, mano. Os caras brigam de não espada. Você nunca quer quebrar, é Luana? Quer, que... nunca tem fio. Foi a primeira vez que eu vi uma espada afiada. Você devia tirar o fio dela. Você foi pra Europa toda, não viu espada lá? Afiada não. Afiada não, é. Afiada é espada muito a gente boa. viu. Chega uma criança aí. Se ele se convence a ir pra Europa. Nossa, você tem que levar ele em Roma. Ele quer ir lá? Eu não quero. Eu não quero. quero. É ela... Chato. A ela... Europa, ah, Agora que vem museu, tipo, eu vou. Ah. Eu vou por ela, entendeu? Por ela eu vou lá. É ah, igual a mesma co... coisa a ela. Eu, eu fui lá trabalhar e tive que conhecer 10 países porque ela fica <laughs> me enchendo o um saco. E cada país que você vai é 50 mil a mais. <laughs> Mas é Puta importante que pra que ela, parei. não é? E aí você quer fazer. Eu quero, eu quero, ir, eu quero ir me hospedar num castelo ah, yeah. só. Só. <laughs> Rola mas existe isso. Mas isso é lá fora, né? Aqui no Brasil não tem, eu acho. Os caras usam a full play. Onde é isso? Não sei onde é. Esse aí, desse vídeo não tem. É na Texas. Faz um pouquinho mais pra frente, vai na porrada. Pô, mas isso aí pode voar no povo que tá lá do lado. Eita, porra. Caraca. Mas tem juiz. Deve ter, deve ter. É um negócio profissional. Eu sei que tem uns eventos. Internet já tá vivo? É tá vivo. É da vivo, é ah, Já é Nossa, mas tá ruim a internet, hein? É vivo. É. É vivo. Tá morto, hein? É, tá morto, hein? <risos> <risos> Olha, os caras eram sofres demais. Os caras eram porra, né? Foda-se. Ó, oh, o cara teve honra, oh, meu Deus. Tá, não, não deu? <laughs> Acho que não deve fazer não, deve entrar. Mas... <risos> <risos> Os caras são. Tipo, <laughs> eles estão me mandando ver, tá ligado? Ó. Mas com a armadura não deve do doer tanto, né? O cara nem se mexe. Eu acho que machu... Poxa, pegar, pegar machuca. Ué, se pegar. Pode ser, pode ser que machuca pra cagar. 3, 2, 1, Caralho, imagina! Mas é engraçado, né? Que. Uhum. Se você pensa na guerra, você acha que devia ser um negócio tipo os caras. Porque nos filmes os caras saem arrancando braço e cabeça e não sei o quê, mas. Os caras estavam. Qual que é, não. é que o cara tava cara... vestido Ah, assim, é, você viu? Na guerra. Uhum. Você acha você viu que Game alguém tinha dinheiro para usar essas armaduras? Não, não. Tudo bem. período medieval, você ficava descalço. O soldado não. era descalço. Não. É verdade, É verdade, ele falou. Eu sou rico que tinha essas armaduras. Vocês Mas viram só... Game of Thrones? Assisti até a penúltima temporada. Tem que ver o novo agora, o House, o House of the Dragons. É, você está achando legal vocês viram Chato. Chato. não porque Chato, não você também achou a bosta Chato. o Raul Joban hum, ela gostou eu, eu assistindo assim nossa acaba logo <laughs> não. acaba episódio aí eu vou no banheiro pego o fio dental ah quer que eu dou a pausa ela pergunta falando não não precisa dar pausa não. <risos> vai <risos> Não, eu acho... Você é, achou chato, bacana. É Achei chato, é. Nada acontece, não, é mesmo, só aquele véio. negócio de corte, <laughs> no seu... não sei o que. Não, então, mas a, a primeira, o primeiro episódio é luta hard disso aí, ó. De... E é sangue, braço caindo, e o cara... É, mas é mais... Não é, foi? É, foi no chato. House of the Dragons que primeiro foi assim, foi? Piso. Foi, porque os caras usam os patrulheiros <laughs> pra... As lutas, pra... ó. Aí teve a, o Outras torneio batalhas. medieval e é. Não, é legal, é legal no torneio contexto chato. tipo... chato! Não foi. E Elvis? Vocês viram Elvis? <laughs> Já mudou de assunto. Le, lembra no Game of Thrones? Não, lembra no Game of Thrones? Quando tem uma luta de um cara enorme? O, o, o Montanha? O Montanha contra o outro? Aquilo é uma o luta Príncipe interessante. Viper. É. Aquilo foi uma luta legal. Foi. Cara. Agora aquela luta dos caras com as varinhas lá no cavalo. Parece a é Coração Porra. Valente, né? Por exemplo, Chá. Coração Valente mas não é outro. E Dragão. Dragão é não... ah, bem feito os dragões, vai. É. Não tem que Ele colocar dragão. No Game of Thrones o... só foi aparecer o primeiro dragão. Acho que na terceira temporada um dragãozinho pequenininho. Sim, sim. Agora isso é aí já chega lá com aquele dragãozão. É Pô, porque é o um desavô desse dragãozinho pequenininho. É 200 anos é o Bico, antes, né? né? Sim. O, que eu não, o que eu não gostei dessa nova série é porque na, na, no Game of Thrones tem todo um uma expectativa que é criada com o Inverno tá chegando, né, ligado? Tipo, e aí toda a história ela é baseada nessa expectativa que te prende a série. Ixi. Nessa série não tem essa expectativa. Você sabe que é vai ser exato. só briga de corte, uns negocinhos, assim, é tipo uma novela de. Ah, of Thrones, entendi. Tá você acha que tinha que ter um negócio ali para um propósito para prender. Eu falei, você é, fica sentido. esperando o dragão aparecer. Aí ele aparece no terceiro. Aí o caminhante branco nunca aparece. Aí, de repente, num episódio aparece um, caminh um caminhante então, branco que come todo mundo. Assim que é legal. Então, Sim, mas vai agora atenção, né? vai, vai contar a história da, do pessoal lá do gelo, do, não é? Eu acho que aquele cara lá é o. Como que chama? Eu acho que aquele cara é o cara do gelo. Qual cara? Como o Como que é o Não, o Stark não. Ó, oh, no House of the Dragons ah. tem o cara que é o tio da, da menina da Daenerys, que era pra ser da mas uh -huh, não é. Sim. Sabe aquele cara? Aquele que é sanguinário? O, o Demon. Demon. É o Demon não é aquele cara, o caminhante da, das Neves lá? Acho A cara dele é igual. Teve uma hora que apareceu, eu acho que é o mesmo ator. É, ele, ele, ele parece... Eu acho que pode ser. Parece, Mas parece. é que ele tem cara Poupa, Demais. Ali, ele é a cara daquele cara do Caminhante das Neves, lá que tinha o um olho branco. Será é que ele vai virar o rei dos caminhantes? Eu acho isso? que sim. Entendi. Então, se começar a conectar com a história dos White Walkers... Eu acho que vai, Aí pode ficar interessante. Mas o primeiro episódio, o segundo episódio... Chatice. É só briga de corte, tipo, pô, tá bom, tô vendo uma série medieval clássica, tá ligado? Cadê a é, fantasia? Eu acho que né? eu e a Luana pra... gostamos mais porque tá meio série de mulherzinha mesmo, né? Ai, ah, a mulher morre e tal, e tem um bebê, tá não é, é ah, mas mas você é cancelada porque eu falei ó, que é série de mulherzinha. Ah, né? oh. roteiro. Ruim. Você é mulher, porra. É. É <laughs> e aquela minazinha lá, a princesinha é feia pra caralho, parece um macaquinho. Para! Aquela loirinha principal. Feia para pra isso. cacete. Então não Falo, a área eu... era bonita, você gostava da área. Não, mas ela era simpática. Ela tinha personalidade. Es... É, a área a era muito legal. Era rebelde e ela a queria gigantesca. A sapatona lá. era legal pra caramba. Lembra eu, da eu lembro, sapatona? Lembra qual era é o nome dela? Be -berdi, Be Como é que era o nome da Bridget? sapatona ah, Brienne. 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 A Brienne, Brienne era maravilhosa. Nossa, eu adorava, mas essa que parece um macaquinho. Não tem graça nenhuma. Ela falou: "Ai, eu sou a princesa, fica dando lição de moral nos velhos. É uma criancinha dando lição de moral em monte de velho. É aquela Só menina na lá com É a Greta Thunberg? A Greta. É a Greta. É. Ela é a Greta do Game of Thrones. Porra, meu. Muda aí. Eu, eu tô preocupado, eu tô assistindo em respeito ao Game of Thrones. Que é uma puta série que é. eu assisti várias vezes. Eu acho que nós vamos time. ver de novo. Vocês vão ver de novo. Eu preciso ver de novo até para querer Entender, ver o final. Né? Eu não vi o final a temporada. Você não final, viu? Não Você não viu? Porque eu não eu, vi o começo. Eu achei que no final o Game of Thrones tá ficando meio, meio lento também. Né? Não, Game of Thrones não tá meio. E até, o final, a... até o, o final o cara o pessoal reclamou do final, né? Falou que não é legal, né? Ah, eu gostei. Não, o final é de propósito um... pra, você já pra deve fazer ter, uma Você já outra. deve saber o que que rolou, né? Eu sei que o, os caras morrem lá, os principais, morrem, né? O, a menina lá morre. Eu não o lembro. Eu não lembro. A, de, a Daenerys Targaryen. Daenerys morreu? Ah, né? ele dá uma... O cara ah, dá uma facada nela lá. O... Ela morre, ah, ela ah, ela o, o Jon <Snow. Snow? O Jon Snow, que também não tem graça nenhuma, esse cara, vai lá e dá uma facada nela. Verdade, é. nossa, não Shuri, não é disso. os dois personagens que não tem graça nenhuma no Game of Thrones, Daenerys e o Jon Snow. Snow, que são os mais famosos. É. <laughs> que são os mais o populares. resto são legais. Mas é a trajetória, né? Acho que a gente não pode criar expectativa com o final de série é igual o Better Call Saul, vocês assistiram? Eu Better achei Call a Saul? primeira temporada dizem que tá muito bom. Eu vejo muita gente falando muito bem. bom. Hum. Mas o final assim foi bem mamão com a Acabou? açúcar. Acabou. Entendi. Mas a trajetória foi perfeita. O que, que tá pior? O Senhor dos Anéis. Não, do Senhor dos Anéis tá, tá horrível. É impossível. É de... série do Senhor dos Anéis? Tem, criaram. Oh, o um o Coca de... acha. O Coca gostou, ah, mas fica... é desenho, não é? Não, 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 eu não eu é eu sério. Recente, não, gente? É que lançou ah, agora, é? tem dois episódios só. Mas é live action. Não, é, é. Você lembra da Galadriel no Senhor dos Anéis? Não lembro. Galabriel é o Loira, grandona. Que dá os presentes pros caras. Ah, né? a... Ela virou tipo a. Um transformista. <laughs> é o nome da, da mina do, do, do Não, do Ciclo de Fogo, lá. o... Jogos Vorazes. Voraz. No Senhor do dos Anéis, ela é essa daqui. Na série ela. Ela, ela virou uma Kete desde os Jogos Vorazes. Ah, parece mesmo. É que, tipo, no Senhor dos Anéis, ela é uma maga, uma elfa maga, uma feiticeira. Capaz de hipnotizar qualquer pessoa. Mas não é porque tá contando a história dela né? Ali antes ela era, ela era assim? Ela então, era guerreira? Então, em teoria é sim, mas, tipo, uh, ela não era sentido. guerreira, entendeu? Ah, não era? Eu acho ela que... era tipo uma deusa, tal. É. Não, ela, ela era uma pessoa que, tipo, ela conseguiria é, enfeitiçar um exército de 10 mil homens só com o poder do seu carisma, entendeu? Essa, essa mina é é, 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 um, é... é uma guerreira. É, tipo, não é a mesma coisa. Pode ser que Cara, sabe qual que é a verdade? de, de, de... Ela oh. um reset nos atributos dela e conseguiu novas habilidades. Você respecou, né? Quebrou o quebrou um encanto. Foi é. isso. Quebrou o um encanto é da que personagem. Que não, sabe o que, que parece? Parece que é o mesmo problema do House of, House of the Dragon. Os caras fazem uma série ou um filme, faz muito sucesso, é aclamado, bilheteria máxima. Aí os caras falam... Nossa, acertamos foda, todo mundo gostou. Agora temos que milcar essa franquia pra sempre, pra ganhar dinheiro infinito, porque a gente não quer investir numa nova história, porque é difícil acertar uma história. Pra aproveitar aquela história. Mas, então, o, mas o negócio certo. Star, Wars certo. Star Wars deu certo. Não, então, a mas Sarah é baseado em é livros, né? O... Horrível. Hã? <risos> <risos> Qual Repete que é o horrível? A série do Obi-Wan é horrível. É muito ruim. Ah. É uma bosta! É uma bosta, gente, é uma bosta a série do Obi-Wan! Ó, oh, vocês podem Ela dar as mãos... <laughs> Ele não quis nem continuar a falar nisso. A gente tem que continuar, Obi-Wan. Vocês continuaram? Nossa, a gente parou. Vocês a gente parar. parou de assistir. A, a gente viu a... A série do Obi-Wan, os caras... Parece ah, que eles compraram mundo, então, as, as fantasias na, na 25 era? de março. As é é? fantasias ridículas. Fantasia. E fora que o roteiro é, é pobre, mano. O roteiro não, pobre. Pobre, é. é. Os roteiros são muito pobres hoje em dia. E é culpa da galera da lacração essa merda exatamente esses caras querem falar assim não a série é para passar boas mensagens é para acabar com estereótipos é para acabar com preconceitos não não é a série é para ser interessante engajante o game of thrones é bom porque não tem lacração no game of thrones sim ele é o tempo inteiro todo mundo morrendo quem é bonzinho mora. nossa todo mundo morrendo é mas o obi wan eu acho que foi a pior coisa que ela me fez assistir você gostou da princesa Leia no tem a Priscila Leia... Nobe o Anter, a a menininha. Não, nem lembro. A menininha. E ela é uma das principais. Nem lembro. Faz tempo nem. que a gente assistiu. Eu assisti <laughs> é e porque... falei pra ela... Sabe por quê? Não... A gente não gosta de ficar esperando ali e ver toda semana. A sim, gente espera sim. acabar e assiste tudo junto. Aí é melhor. A gente... Porque aí você começa a assistir um, aí depois a gente esquece, já tá vendo outra coisa. Aí eu acho que a gente viu um só, né? Um episódio. Sim. De obi -Wan. Mas não lança mais série boa. Acabou, tá falido. Hollywood tá falido. Assiste a continuação da... do Better Call Saul. Tá. Muito boa. É, sem mas, expectativa pro final, tá? Só uma mensagem importante. Tudo isso aí, o Obi-Wan é uma bosta. O House of Dragons é não uma é, bosta. Não, House of the Dragons é bom. É, aquele Walking Dead é uma bosta, mas. Todas essas bostas juntas são muito melhores e muito mais assistidas que qualquer filme nacional. Deixar bem claro. Tirando tá. e tropa de elite. Tropa de elite é uma merda. Não, também. não, tropa de elite é bom pra caralho, porra. É. <laughs> Não, Aquele, o alto da compadecida você. é legal também, não é? É engraçado, é engraçado. É eu assisti é várias vezes o auto da compadecida. Não sei se, porque também tem um negócio de quando, da época que você assiste é. o negócio, né? Na época que eu assisti, eu gostei. Não sei se você assistiu, se hoje gostaria eu tanto também. Não sei, eu também não sei. É, é, é... bem que O Brasil não sabe fazer filme, Não, mas aqueles dois lá, o Chicó não, não e o só. cara, eram não bons. Sabe. A gente só Nossa. sabe só fazer filme de uma coisa só: crime. Só, a gente só sabe falar de crime. De lacrina. Crime e miséria. E de lacra... é mas tudo não é filme muito bom, miséria, é que os filmes né? de crime que a gente faz, eu acho bom. Eu acho Tropa de Elite bom porque mostra o retrato do Brasil fiel a assim. Mas ele, ele. O Tropa de Elite ele só xinga a polícia militar. Ele só fica xingando a polícia militar. Então, é só, ele, ele demonizou a polícia. Mas não é bizarro, é o ruim. Capitão Nascimento é o herói. Eles tentaram. esse que tá. Eles tentaram demonizar. Eles fizeram uma obra de arte sem querer. Eles queriam lacrar, mas eles mostraram a realidade, achando que as pessoas iam achar a realidade horrível e ia ficar do, contra o policial. Mas o Capitão Nascimento virou herói, todo mundo ama o cara. Não, mas mas eu, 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 a turma acha que a polícia é ruim por causa disso. E a polícia eu, eu, é muito melhor a polícia do que ficar protegendo o bandido, né? Nos outros, no, em outras séries, em, o, o Brasil está sempre defendendo os bandidos, ladrão, de mão armada. Ai, tem que proteger os bandidinhos. As nossas cadeias um são, são muito violentas. Não tem que prender o fanqueirinho lá. E, e isso é muito ruim. Mas eu não, eu não achei que ele fez. Eu achei que a, a tropa de elite fez um retrato bem fidedigno da, da parada ali, cara. E a verdade é que tem muita corrupção na polícia também. E no Rio, é loucura, mano. O, Rio, o Igor é do Rio. Ele, ele fala, mano, é a tropa de elite e a realidade é a mesma coisa. É assim que funciona lá no Rio. Então, eu acho que com uma, um, uma produção, um audiovisual, eles conseguiram retratar a realidade de um momento, de uma era. E eu só acho que. Ganha níveis de, de, de credibilidade é uma obra dessa, na minha opinião, assim, tipo. Brasileiro. Muita gente em São Paulo não sabia da realidade do Rio. Muita gente que estava lá em Goiás, ou no Nordeste, ou no, no extremo sul, ele não entendia que esse, esse Brasil retratado na tropa de elite existia. Não, até sabia, tem uma ideia, né? Mas não sabia como que. Funcionava. Não sabia a fundo. O assim, mecanismo. Mesmo. Por isso que eu achei, eu achei bom a Tropa de Elite. Eu sei que eles tentaram dar uma lacrada lá, que tentaram colocar o, o fresco com o herói da parada lá. Mas não sei, eu, eu, eu gosto, gosto da Tropa de Elite. É muito antigo, é. né? Mas agora Eu nem lembro mais. Faz tempo, foi 2011? Não. Foi antes? 2005, né? 2006. É, e depois nunca mais a gente fez um filme. Então, que depois... Chamou a atenção assim mesmo. É, foi. Que o todo último, mundo, né? Foi o último? É, ah, não... também Por que, que será que a gente não consegue fazer filme bom, mano? Que, que, que rola? Por causa da lacração. Eu acho que o roteiro. Não, eu acho que vem não, é é a lacração. É lacração. para você pegar dinheiro da Lei Rouanet, você tem que obrigatoriamente lacrar. Senão você não pega o dinheiro da Lei Rouanet. Faz sentido. E para fazer um, um filme, você precisa de, desse dinheiro. Aí, aí você fica fazendo esses roteiros lacrador. E, e tudo, tudo que lacrar é muito, é muito previsível. Uhum. O que é você chato. lacra é previsível. E o que é previsível é chato. É isso que acontece. Então o cinema nunca. O os, os Brasil só vai começar a fazer filme decente. E parar de mamar na lei Rona, e fizer no pelo mas e quem quer é macho de fazer um, um filme com a grana do bolso não dá não rende né não dá dinheiro né a gente não tem a indústria desenvolvida do cinema para para rentabilizar um produto desse né mas e essas séries próprias aí por exemplo da netflix ah o coca tá vendo uma que que ruim. é bom lá o pico da neblina então mas isso aí o pico, o pico, da, pico da, da, neblina da neblina é foda na HBO. mas racista. é sobre crime não ah, tem crime. Porque, mas a, a verdade é o grande. Tipo assim, o ponto forte da série é imaginar um Brasil onde a maconha foi legalizada e mostra como isso afeta os criminosos ah, e também como afeta gostou. a realidade. Não, não viu, Sim, que por começou, isso que vocês né? estão vendo, porque vocês são fãs e maconha. Não, mas é da hora, a série é da hora, pô. Dá uma chance lá que você vai gostar. <laughs> Ah, duvido que eu vou gostar. <laughs> Outra série que a gente tentou ver lá foi aquele Narcos. É colombiana, é, né? É, dizem que é bom. Eu assisti um pouco. Não Narcos, é colombiana, a gente é nacional. Aquela série eles falam que é colombiana. Upa, a gente gostou de Narcos. Não, Narcos não é nacional. É, que nós é internacional, Narcos. Não. É, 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 fabrica, é meio Brasília. aquelas favelas. Ah, eu, acho eu que é lem lembrei. Brasileira. A gente parou porque começou a ficar repetitivo. Fica muito, muito é, repetitivo, muito repetitivo, repetitivo, chato. repetitivo. A gente parou. A primeira temporada só do Narcos. não lembro, a gente viu o quê? Não, viu mais viu uma, umas né? três. E Mas aí... foi bom, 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 bom. Até ficar muito repetitivo. Começou a ficar muito previsível. É, fica previsível. Toda hora o Pablo Escobar solta dinheiro aqui e escapa, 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 é. escapa. É. E não sei se essas histórias aí são verdadeiras também. Bom, Parece também eu não sei, ser, não sei, sei, sei. mas eu, eu sei que era, foi bizarro o que ele fez na Colômbia. O cara literalmente mandava no país inteiro usando a grana da cocaína, né, mano? É, sim, é meio sim. bizarro assim. que Isso. <laughs> tá cheirando pá, pra... é cheiroso. <laughs> o, o, o... Tá cheirando. Ai meu Deus. <laughs> <laughs> não, não, eu não, não posso. Vocês que vão comer isso aí. Eu, eu comi vou... três pedaços e já engolei. A gente tá low é? carb, esqueceu? Eu não vou comer, só o é, Eu vou comer mais pedaços desse bolo aí? Não, ah, a gente tá fazendo low a carb. Cara, eu devia aqui que é eu mais <risos> pedaço, <risos> É, come agora, porque é lá em casa. É, mas... Lá Pode. é frutinha. Posso comer? Pode. Tem pergunta, vou acabar aí. Demorou. Peraí, pergunta. Aí, vou, vou cortar assim, ó. <laughs> Eu comi a Só flor um sem um pedaço querer. qualquer mesmo e foda-se. Lá vem a Luana. Fã. Os caras não conseguem cortar um bolo, meu. Olha vai isso. ter que pegar um, pegar um pedaço meio grande, né? Que, que tristeza vinha ter. Sim. Nossa, não, não. mas também foi, entregou na... Quer mais? Ele quer mais. <laughs> Eu comi a flor, será que tem problema? Eu acho que não, acho que não vai fazer nada. Vai tirada do nosso jardim. Você morreu, não <laughs> É, porque eu vou de... um processo. Disse Man... ela que não jogou chorume na Não, não. Só os gatos tomam as minhadinhas, mas não tem problema. É. <laughs> eu tô zoando. Tô é. é da sua plantação de... É. De... Narcos. <laughs> Narcos? É. Tem maconha aí, viu, nesse bolo. Só pra dizer. Daqui <laughs> a algumas horas é vai ser. É por sentir. isso que tá viciante. É. <laughs> tô brincando, tô brincando. Lê aí as perguntas, Coca. Manda pra gente. Pô. O Gordo Nem mandou aqui um dólar e ele falou assim: ó, é, o que, que a Roberta tem a dizer sobre a galera que fala que ela só está com o vinheteiro porque ele tem dinheiro? <laughs> Falam isso porque o vinheteiro <laughs> é feio. Embora vou defender que, pelo menos quando ele era jovem, ele era lindo. Nossa, que federasco! <laughs> Não, ah, você tem que responder, né? né a não precisa porra. responder essa porra. <laughs> é, só tem essa também. <laughs> Caralho, que pergunta de bosta. O cara gastou um dólar na da, da vida dele, que vai 800 Esse aí tá reais. Aceita igual o, o cara lá fazendo o, o currículo, não. O orçamento dos. Ele para pra fazer um orçamento de R$ 2.500. Para escrever. A bosta. É, é... Como que ele chama o rapaz? Gordonen. Ô oh, gordoném, ah. Cara, é, é... né? Deus, Deus. A gente anda de S10. gente não, vai não é feio, não. Se ele emagrecesse e colocasse um shape aí, ele ia ficar gatão, Ele é lindo. Não, vamos exagerar também, né? Olha, é? <laughs> Mas eu ele fio, é, é muito bonitinho. <laughs> não, da hora. Bom, é isso, galera. Obrigado por terem vindo aí, foi hora de mais um papo. Ah, é, foi muito legal. E vocês querem, querem deixar alguma coisa no final, assim? Tipo... É incrível, assim, como você e o... Hum. Eu nunca fui no Igor para conversar, mas ele sempre vai. Como vocês conduzem bem, né? E deixam a, as pessoas à vontade. Ah, obrigado. O assunto flui, assim, você nem vê o tempo passar. Dá hora demais. muito legal. Dá hora, obrigado. É. Tem uns podcasts que eu vou que eu não. É, que, que, a, que a pessoa fica fazendo pergunta, como se fosse pergunta entrevista. O é. papo não corre. É, é que ele, tem muita gente que tem. Tem esse é... estereótipo ainda, né? Da, de é, ser uma os ca... entrevista. Os caras não entendem o que, que é um papo, trocar uma ideia. Tipo, a mesma é. coisa que você faz se, se a câmera não estivesse ligada. É, seria a mesma coisa que a gente estaria fazendo, trocando ideia. É. Né? É, é, o segredo é esse, eu acho. É uma, é uma conversa. Aqui foi uma conversa. É uma que conversa. Flui, eu falei, aí, A gente come bolo. Um... E. É. é. É, isso aí. Não tem segredo. As pessoas que o complicam demais as paradas, às vezes. É. Bom, vou vender meu peixe, então. Venda, venda seu peixe. É, quem quiser eu faço vídeos de tecnologia no atualizando que é no meu canal do Instagram e agora eu vou espalhar TikTok YouTube né é atualizando só assim atualizando não tá no meu tá no meu é. perfil Roberta Klein é tá. lá eu faço vídeos uhum. é, vídeos de tecnologia que eu nomeei de atualizando você, você gosta tá muito atualizando de eu adoro é, mas eu não gosto da parte técnica eu não gosto porque eu não entendo. <laughs> Você tá sabendo do iPhone lá que saiu? Do iPhone ontem, sim. Você é desse negócio de iPhone? Sim, sim, eu acompanhei. É, não teve muitas novidades, né? Eu não, não. Eu não acompanhei, não foi muito. Você não acompanhou? Não. Então, das novidades são. O que, que são? Tem um. O Apple Watch tem um novo agora, que ele é próprio para aventura. Porque é, o pessoal tá usando muito o Garmin, né? Sabe aquele relógio um, um redondo assim grande que o pessoal que faz esporte nada que disso. pratica esporte usa muito um relógio grande redondo é quando você vê é, é inteligente. ele é ele isso ele é inteligente aí a Apple agora lançou uma nova hum. versão do Apple Watch isso lançou um Apple Watch novo agora que é o e ele é bem grandão assim ele é, ele, ele é, resist, ele é mais resistente não, é aquele lá, ó, Apple Watch Ultra, Apple Watch Ultra. Ele, ele aguenta mais, ele é mais, ele é maior, ele é bem grandão, mais resistente, dá pra você, ah lá, tá vendo ali? Nossa, no, ele é. Grandão mesmo. Aqui no Aqui na, na mão do cara. É, Ele é bem grandão, então dá para você usar ele com luva. E, e agora, e os outros Apple Watches, eles estão na, ele, o Apple Watch, o que, que é o negócio dele? É a pegada de saúde, né? Então, assim, ele está medindo temperatura. É, se você tiver um acidente de carro, ele mede o impacto e, e facilita você a fazer chamadas. Caralho, legal. É, ele está bem assim com essa pegada. Agora, no, no iPhone, o que, que teve de novidade? Eu vi o um negócio do da ilha lá. Os tipo, caras tiraram a central de notificações que ficava na barrinha e fizeram uma, ah, sim, uma sim. ilhazinha lá. Foi não que eu, ah, vocês, chama, que eu chama Note, né? Essa, essa partezinha do, da frente do, do iPhone que tem um. Onde tem a câmerazinha que você tira selfie, tem uma tarjinha preta, né? Uhum. Eles diminuíram o tamanho dessa tarjinha preta em 30%. Vai ficar pouca, pouca coisa, né? Pouca coisa menor. Mas isso é coisa de design mesmo. É, coisa de design, mas assim, eu não vi muita diferença, não. Vom, tem, que, tem que pegar e ver. Porque, por exemplo, a, a gente tem o, o iPhone 13. E a câmera dele é sensacional. Para quem produz conteúdo, o iPhone 13 realmente. A câmera é boa. Agora tem que testar o 14 para ver se está melhor que isso aqui, eu acho. É, deve estar, tá, né? Eu, eu sinto Talvez que... esteja. Eu era mais empolgado com o lançamento de celular antigamente. Antigamente parece que mudava tudo sempre. Mudava entendeu? bastante coisa, né? O iPod, por exemplo. O iPod tem aquele. a função de anti-ruído. Diz hum. que agora tá duas vezes mais. anti-ruído. E é isolando isolante. Porque, porque eu, eu acho que ele isola, mas não isola muito assim, né? A que é tal o dobro. Então tem que testar. Entendi. Legal. Tem que testar. Então, aí atualizando, eu dou essas notícias de. É, com a pegada de deixar o negócio mais prático ali, de tirar a técnica. Né? Então eu não falo quantos. Eu não, gigas, não, não, hearts, quantos gigas, hortos, números. É, eu tá gosto de sabendo. mostrar como é que é o um negócio prático ali na vida da pessoa. Por Sim. exemplo, igual a gente viajou. Aí eu ficava caçando coisas legais relacionadas à tecnologia e inovação para fazer videozinhos ali. Então aí ele até deu a ideia: ah, grava nas apples, vai mostrando como é que são as apples. Pode crer. Né? Aí eu gravei é, nas apples da, de Zurique, na Suíça. Legal. Em Paris. Deve ser, as puta é, em Roma, em, a, a de Madrid, é linda. Então, foi fazendo esse tipo de conteúdo. Então tá lá, em arroba Roberta Klein. E para quem quer aprender piano. Para quem quiser aprender piano, conheça o canal de piano Lord Music Academy. Lá tem os meus cursos de piano online, onde eu preparei as aulas. Você vai aprender piano da melhor maneira. E mais uma coisa muito importante que eu queria falar é que eu lancei um álbum no hum. Spotify. Ah. Então procure lá, não no Spotify, em todas as plataformas, Deezer, Spotify. É... Apple Music, é todo, tá em todas as plataformas. Você me encontra lá, como vinheteiro Você me encontra lá, mas se encontra o esse é o álbum, essa é a o capa o álbum, do álbum. Consegue é, pegar? Mozart... Mozart, Mozart Piano, Piano Works, Works. Ah, é? caralho, deve ser um, é um negócio é clássico, legal. então, que você é, tá fazendo. Só música clássica que eu vou começar a botar nessas plataformas aí. Mas são músicas novas ou músicas antigas que você meio que interpretou? Não, é só música do Mozart antiga. Que você interpretou. É. É isso. Entendi. Isso. Caralho, Ele faz difícil, um compilado hein? com a linguagem dele. eu fiz um compilado lá grande, então tá lá. E é de graça, obviamente, mas quem quiser comprar me ajuda comprando o álbum, ajuda eu a pagar o editor de 2.500 <laughs> e no ajuda cara, eu não, a pagar o, o meu lustre de 1.600 <laughs> então compre o álbum do Vinheteiro, tá muito bom esse álbum, tá? Ele tá tá muito bem feito, muito bem tocado, muito tá bem mesmo. produzido eu mesmo produzi, eu fiz tudo então vai lá e ouça que você vai se acalmar e vai ficar mais inteligente ouvindo música clássica. Hum. Show demais, show demais. Obrigado. Eu agradecer. É nós. Espero vocês lá em casa. Eu vamos lá fazer um. Dá um, um pulo lá, ela já fosse que duas é, ela vezes. Né? Sim, eu você sei. Que ir. Vou lá, vou lá, vou você lá. Fica lá, lá. Vai gente lá, faz algum vamos algum lá. Aí a gente joga o xadrez. Joga isso aí. É? Demorou, demorou. É. Vai lá é mesmo. Jogar isso aí. Pronto, fechou. Demorou, demorou. O meu tabuleiro não é grande assim, velho. Mas... Qualquer coisa leve, assim. não, tá. não vou levar, foda-se. O tabuleiro tem as peças, dá pra jogar? Foda-se, é o que importa. Ah, não, tabuleiro é é o jogar, tabuleiro tá legal. Dá pra jogar, sim. É, então demorou. Vamos, vamos lá. Eu surrar o vinheteiro no xadrez, eu tô brincando. Tô vou brincando. gravar, hein? Gra gravar Ele quer duelo. revanche, quer revanche ali. A gente jogar uma revanche. Então valeu, galera. Obrigado. É nóis. Acompanha o álbum do vinheteiro, vai notalizando da Roberta. Roberta Klein no Instagram. E é isso. Obrigado, é até isso. mais. Tchau.